Aê, meu povo lindo da internet, seus maravilhosos. Seja bem-vindo ao podcast sem filtro. Desde já, deixa aquele like maroto, velho, para fortalecer o podcast. Se inscreva nesse canal barra Podcast, porque você é um, um safadinho. É verdade. Você tá assistindo e não tá inscrito. Pelo amor de Deus, dá uma ajuda pro Titio aqui, meu irmão. E ó, você sabe que o conteúdo aqui é de primeira, né, velho? E hoje não seria diferente. Porque hoje eu recebo mais uma vez. O meu amigo. Mais uma vez eu digo porque os haters vão lá, e eles falam assim pra mim, pô, você só recebe seus amigos. Eu tô bem importante, né? Oh. Eu tô muito importante. Porque meus amigos são bravo de verdade. O cara é professor, é doutor em fisioterapia, não, não, não. mestrado em fisioterapia. O cara sabe de tudo e mais um pouco sobre fisioterapia esportiva. Eu converso com meu parceiraço, meu centroavante. Marco Araújo, o fisioterapeuta, o Marquinho. Uma salva de palmas aí, minha produção. Obrigado, obrigado. Marcos, você viu que eu já dei Pô, vários? É. Né? Você encheu minha bola, cara. Obrigado aí pela, pela apresentação. Mas antes, antes que os haters né, começa a falar, Como não, é, não é? ele não tem doutorado, não sei o quê. Realmente, eu não tenho doutorado na área de fisioterapia. Tenho dois mestrados que eu não, não, não cheguei a concluir, mas eu sou especialista em, em fisioterapia ortopédica e traumatológica trabalho com fisioterapia esportiva desde que eu me formei e sou fundador da Sociedade Nacional de Fisioterapia Esportiva então me considero um fisioterapeuta do esporte desde quando eu nasci como fisioterapeuta né Valeu. e pô só posso agradecer o convite realmente você é um grande amigo, você é um cara, você é um parceirão, um irmão aí da vida, que a vida me deu e a gente jogou bola junto, né? Oh, Amigos e, de futebol, e, jogamos no Pacaembu, e Pacaembu né? Pacaembu, seu é. pai, saudou do seu pai Exatamente. que promoveu aquele futebol incrível, cara. E Deus o tem, né? proporcionou eu tenha. que a gente tivesse bons momentos lá no, momentos. no Pacaembu. E eu né? saí invicto, nunca perdi no Pacaembu. Nunca perdemos. Na minha, na minha época, a gente tava só São Paulo, eu perdi no Pacaembu. Nunca perdemos, <laughs> estamos invictos ainda. Pô, mas dá um Prazer estar não, aqui, um prazer. uma felicidade muito grande de saber desse novo projeto seu. E, pô, não poderia deixar de, de, de comparecer e vir aqui. Se você não me convidasse, eu ia me convidar para vir aqui. É pô. sério, Marquinhos. Pô, você é um irmãozão, <laughs> você é um grande amigo e é um prazer enorme saber o sucesso que você tá fazendo hein, obrigado, no seu podcast. Obrigado, cara. Obrigado, obrigado eu mesmo. eu poder te ajudar para contribuir para essa galera aí. Só... Vamos falar sobre fisioterapia, Olha aí, ó, fisioterapia só com o seu conteúdo. Saúde, e falar um pouco da minha história é isso, ó, o seu conteúdo aqui já fortalece muito o podcast, cara é, a galera tá, tá notando que o nosso podcast ele, ele não é um podcast que a gente fica aqui de blá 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 cinco horas, entendeu? É um podcast com fundamento, cara e falar de fisioterapia hoje é muito legal porque eu tenho certeza que você em casa deve ter alguma dúvida sobre fisioterapia ou você já passou no médico e ele lá prescreveu para você dez sessões de fisioterapia, meu irmão. Vamos acabar com esse mito aqui hoje, tá? Com certeza, <laughs> com certeza. Com certeza. Mas ó, quero você já, você já chegou se explicando aí, né, que não tem doutorado, é, que não tem mestrado, né? É mestrado você é, falou. Eu não tenho doutorado, fiz dois mestrados, okay, mas eu não, não, não concluí os mestrados. A minha, minha, eu sou especialista em fisioterapia esportiva e traumatológica. Sim, aí você já abriu uma pergunta para mim, que é uma curiosidade, na verdade. é Porque você manja muito do, do que você faz. Manja. Eu tenho grandes relatos aí de familiares que, que, que estudaram com você, pessoas que trabalham com você. E essa, esse diploma faz muita diferença ou não? de você ter um mestrado, um doutorado, não sei o que isso chama atenção, ou de fato o fundamento um aluno a ser um cara bem embasado cientificamente. Faz, faz sim. Eu acho que uh, a graduação, né, na, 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 <laughs> em qualquer curso da saúde que seja ou qualquer outra área de nível superior hoje não é mais suficiente para que você seja um profissional de destaque no, no, no mercado. Uh, a fisioterapia é uma profissão jovem, né? se a gente for ver, ela foi regulamentada em final de 1969 para 1970. Então, é uma profissão jovem, acabou de fazer 50 anos. Uhum. E ela veio crescendo, né? e junto com todas as carreiras da saúde, muito mais antigas, como a medicina, a odontologia, a enfermagem, uh, ela veio crescendo e veio se estruturando tentando uh, seguir os caminhos que as outras áreas que as outras profissões já tinham há bastante tempo né Com cursos de especialização, uh, aprimoramento e aperfeiçoamento. Uh, especificamente no mundo no mundo acadêmico né o, o, o mestrado é o que se faz logo após uma especialização, um lato senso ou uma residência e ele tem como principal objetivo uh, abrir um universo da pesquisa né para o pro profissional, uhum. É quando ele vai fazer a primeira pesquisa séria da vida dele e preparar para que esse cara seja um professor, seja um mestre, um professor e que possa uh, se qualificar melhor uh, uh, para poder dar aula e formar novos profissionais. Uh, e o doutorado seria o próximo, a próxima etapa né, do nível de, de especialização, que a gente chama de estrito do senso, que serve para formar pesquisadores. Então, quem quer se aprofundar e se dedicar à pesquisa, Uh, ele faz um doutorado. Hoje uh, uh, é muito difícil né, de você encontrar profissionais que sejam doutores e clínicos né, ao mesmo Sim. tempo, porque é muito difícil você se dedicar às duas, conciliar as, duas, né? conciliar as duas frentes, né, a pesquisa e uh, a área clínica, o atendimento. Eu, dentro da minha, da minha história como fisioterapeuta, eu sempre fui mais fisioterapeuta, fui professor também por 25 anos, ainda sou professor de cursos de pós-graduação mas uh, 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 essa, essa, essa formação toda que eu tive né, no, no mestrado, em dois cursos de mestrado me deu a oportunidade de conhecer o mundo da pesquisa, o mundo da ciência, mas eu sempre foi muito difícil fazer essa conciliação né, uhum. entre o mundo seguir no mundo acadêmico uh, e de pesquisa e a área clínica. Eu sempre fui muito mais clínico né? a minha vida toda eu atendi paciente isso, mas bacana, isso né? me possibilitou, uhum. Uh, me qualificar mais, uh, conhecer, né, muito mais o mundo uhum. da pesquisa e entender a importância da pesquisa científica nos nossos, nas no nossas todo. práticas, nos nossos procedimentos, né. Hoje se fala tanto em prática baseada em evidência, né. A COVID foi uma grande oportunidade da gente entender o valor e a importância da ciência, né. E isso é uma coisa que a gente vem, que a gente luta já há bastante tempo para que, para evitar, né, as pseudociências, o pseudo conhecimento, Uh, de tratamentos que hoje a gente sabe que não. Paliativos? Tem paliativos, ou que, ou que são uh, fundamentados em crenças apenas, né? que Exatamente. não existem uma fundamentação científica séria, embasada. Uhum. E que muita gente acaba buscando pela falta de eficácia dos tratamentos que deveriam funcionar e acabam não funcionando. Né? Deveriam. Aí deveriam. Você, você atribui a que isso? Boa parte pela, pela formação dos profissionais né? o, o hoje, hoje existe uma, uma coisa que a gente sempre ficou muito chateado né? na área de fisioterapia. um paciente quando vai fazer fisioterapia e o tratamento não funciona ou não atende a uhum. expectativa dele, ele fala que a fisioterapia não consegue resolver o problema dele. Muito diferente de quando ele vai no médico, ele vai no médico e o médico não consegue o, o objetivo de restaurar a capacidade física de saúde dele. Mas ele não fala que a medicina não funciona para ele. Ele simplesmente troca de médico. Para fisioterapia, muitos pacientes colocam a culpa na profissão. A fisioterapia é uma profissão regulamentada, de nível superior, toda embasada Sim. em preceitos científicos. E que uh, o que difere são os profissionais. Afinal das contas, são os profissionais que são diferentes. E alguns com uma melhor qualificação, outros com uma qualificação um pouco um pouco menor. Eu já fui recém-formado, eu sei como é que é, como é difícil, né, e como e como é uh, angustiante, muitas vezes a gente não conseguir atender as necessidades, expectativas de um paciente, mas uh, eu sempre procurei ser muito honesto nas minhas limitações, né, de Olha, eu não sei o que está acontecendo, mas eu vou procurar saber, vou procurar fazer o meu melhor dentro da minha capacidade. Eu vou procurar te atender e quem, se eu não souber, eu pergunto para quem sabe e, e vamos tentar... De buscar a informação. Resolver, né? buscar a informação. Buscar a sem informação. Cara, vamos traçar seu caminho até, até aqui. Você é natural de São Paulo? Sou de São Paulo. Qual bairro, mano? Cara, eu nasci, <laughs> nasci na Zona Leste. Alô, Zona Leste. É, nasci em São Miguel Paulista. Sou nascido ah, e criado isso em mo São Miguel isso Paulista. Por que que você hoje tem a Arte lá, Eu tô com um folheto muito bacana aqui da Arte Aliás, deixa na tela aí o QR Code para você já colocar o seu celular direto aí, tá? É, pega seu celularzinho agora aí, ó, na tela. Vai direto no QR Code que você vai entrar direto nas redes sociais aí da física. Isso mostra por que você tem tanto carinho por São Miguel. Ah, sem dúvida. Nós é, vamos falar da Artifício daqui a pouco, porque não é por um acaso que você tem uma clínica lá. Obrigado. São Miguel Paulista. São Miguel, São Miguel, nascido e criado hum. lá no bairro. Então, um carinho muito grande pela, pela região. Aquele restaurante que nós saímos depois do futebol para comer... Ali perto da Avenida São Miguel, com a Ticuatira, lá embaixo. Sim, é o... na, churrascaria. na churrascaria. Ali é pertinho da sua casa, então. Pertinho, pertinho. pertinho, é. pertinho. Hoje eu não moro mais em São Miguel. Hoje Sim. eu moro, hoje eu moro de, onde, Alaba, de onde foi sua casa? Mas, de onde, mas eu morei por quase a minha vida inteira. Mais de 50 ah, anos em São Miguel Paulista. Tudo tem um porquê. Agora que eu tô descobrindo. Por que tão longe? A gente saiu do Pacaembu e lá pra São Miguel. Meu Deus do céu. É, a gente jogava no Pacaembu, mas é. tinha, que, tinha que jantar perto da casa. Né? É isso. Isso em infância, Marquinho. Você já dava indício de que queria ser fisioterapeuta, a galera se machucava, cara, você já queria colocar gelo, não, você já não, ficava eu... sempre levantando do sofá, aquelas ah, cara, coisas. Eu sou, a gente, a gente quando é mais velho, né? O mundo era muito diferente, né, Rodolfo? Não tinha a profissão de fisioterapia, pra você tem ideia? Quando eu, nasci, sendo, né? quando eu nasci, a profissão eu não existia. existia né? Né? É isso. Então, na verdade, esqueci eu esqueci desse detalhe. Eu né? queria, eu queria ser médico, né? Eu, eu durante toda a minha formação do ensino básico eu falava, você é médico, você é médico. Eu tinha um primo no interior que era médico. E aí um abração para o Edivaldo também, que é um cara que sempre me inspirou também na área de saúde. Uh, mas eu eu só conhecia essa profissão. Né, né. Existiam poucas, né? Ou o cara era professor, ou ia para engenharia, ou para o direito ou para medicina. Existem poucas carreiras, muito diferente do que é hoje. E eu achava que eu ia ser médico. É. Uh, mas você estudava para isso? Essa da, essa, esse... Eu tinha esse foco. Com quantos tinha, anos? Eu tinha esse objetivo. Tá falando... Quando eu terminei o ensino fundamental, a oitava série, eu Sim. falei, putz, é, é medicina que eu, que eu vou querer. E aí eu fui já para um colégio para tentar uh, escolher uma área mais de biológicas, para que eu pudesse me preparar mais para o vestibular. Entendi. E fui fazer cursinho para prestar vestibular para medicina. medicina. Uh, mas aí é uma concorrência absurda né um negócio <laughs> louco né eu precisava ter um foco uh, e uma dedicação nos estudos e uma formação né? melhor do que a que eu tive eu Sim. me formei em escola pública né ensino fundamental e médio foi em escola pública então falta né falta base é, né falta então... conhecimento para a gente chegar em, em, em nível né? de competir Sim. num vestibular com pessoas que fizeram colégios muito melhores colégio Dante Aringueri, Bandeirantes. Então, eram colégios que já existiam e que for, e preparavam muito melhor esses candidatos, né? Então, eu... eu... Ocupavam muitas vagas é, ali, já. Né? já tava eu, ali. A concorrência era desleal, é. né? Abre aspas nisso que você está falando, porque não quem... Você esteja dizendo que quem estuda em colégio público não passa, tá bom? Nós temos Muito vários relatos aí. A galera vai buscar mesmo. A gente tá falando de um outro tempo, de um, de um outro momento. Tá? Sim. E sim. tem suas ressalvas também. Sim, E eu sou de uma época que o, que o ensino público era bom. Era bom, né? Era bom. Eu, eu é. prestei vestibulinho para poder entrar no colégio, para entrar no, no ensino médio. Caramba. Prestei uma prova para entrar. Uh, os colégios bons, né, eram muito uhum. concorridos, precisavam selecionar os alunos e eu participei de um processo seletivo, mas uh, uh, existiam colégios bem melhores, né, que preparavam muito melhor o aluno, né, e já naquela época a concorrência para medicina já era bem, bem pesada, bem Sim. forte, e eu confesso, não, eu não era um aluno assim tão dedicado para conseguir é focar e ah. concorrer no nível dos caras em não medicina. Não focado, não é, focado, não aí... o que, da é bagunça, mas é, Pois é, cara. Aí <laughs> meu segundo ano de cursinho, aí eu conheci a Praça Silvio Romero no oh, minha... ah, meu bairro, é, pô. O hotelo pile... Franco, pilequinho, isso daí né, é né, entendeu? Então... e aí, cara. Eu falei, putz, eu não eu vou pro pilequinho, eu vou estudar, eu ia pro pilequinho, entendeu? Olha aí. Ó. Então eu falei, putz, eu vou ter que escolher uma carreira um pouco menos concorrida. <laughs> Fisioterapia estava surgindo na época, né? Olha o cenário, cara. Uh, só tinha na, aqui em São Paulo, só tinha USP, formando 20, uh, com 20 vagas, né? Por, por ano e 20 vagas 20 por vagas ano, só, 20 vagas por ano. Fisioterapia então existiam pouquíssimos fisioterapeutas. Então, fora Sim. de São tinha na PUC, tinha na Bahia, Rio de Janeiro, as federais, mas assim, aqui em São Paulo só a USP. E aí surgiu a faculdade da Zona Leste abrindo o curso de fisioterapia. E Mogi também abriu. Que é a Unicid. Náutico, que hoje é a Unicid, né? É, hoje é a Unicid. Abriu no Náutico e, e logo depois na, na, na UMC, né? Mas já existe então, o Náutico e, e a FZL, que hoje é a Unicid, começaram mais ou menos juntas, né? Ali, Ampliando aí, a oferta de vagas para fisioterapia Ali era outra faculdade, né? Em ah. FZL. Sim, chamava Faculdade da Zona Leste de São Paulo. Meu Deus, essa ah, eu não sabia. A eu, entra, eu me formei como FZL ainda. Né? Ela é. virou Unicid depois, né? Dinossauro. Eu aí. sou, eu sou muito velho. <risos> <risos> e aí, cara, uh, uh, foi uma das primeiras faculdades particulares, né, do país, uh, uh, na área de fisioterapia, uma faculdade muito boa. Fiz curso em período integral, que é uma coisa que não existe mais, né, na área de fisioterapia. Uh, o curso era o dia inteiro, uma, uma faculdade bem estruturada, bem montada, com professores muito bons era difícil arrumar professor carreira nova né profissão uhum. nova né carreira nova existem um poucos profissionais uh, uh, com vocação para dar aula né eu acho que dá aula com experiência voca... também experiência vocação, vocação, né? Né, e vocação né vocação é não é Time fácil de dar aula, aula né cara. não é fácil dar aula cara e aí uh, foi uma faculdade muito boa me preparou muito bem para a profissão e esse tempo todo cara desde o meu ensino uh, fundamental passando pelo médio até a faculdade, sempre envolvido com esporte, né? Então, eu sempre adorei praticar esporte. Isso, puta, corre na, na veia, né? Eu, eu, natação, quando era criança, depois vai pro futsal, virei goleiro, depois vamos pro voleibol, aí enjoei de ser goleiro, fui jogar na linha, começo a jogar. E, cara, e vamos que vamos, entendeu? E sempre sempre envolvido no esporte. É lógico que quando eu me formei, foi falei, pô... É a fisioterapia esportiva, é a área que eu quero. Já tinha, já tinha muitas vertentes dentro da área da fisioterapia? Ou já se enxerga? Porque ela sempre existiu. Vou reformular a pergunta. Já se notava as vertentes que a fisioterapia tinha? Existiam algumas áreas, já existiam áreas. Uh, uh, não existiam as especializações, né, as, as especialidades no formato que é hoje. Mas os profissionais já seguiam já algumas áreas. E a gente meio que se intitulava né, especialista da área, porque é, é o que a gente só fazia. Né? Lógico que a gente ia para uma pós-graduação, mas não existia nada oficial como, como tem hoje. Né? E, e a gente vai indo para ganhar experiência. Né? Vamos, vamos trabalhando nas áreas para aprender mesmo na prática como é que funciona, porque existiam muito poucas uh, oportunidades de você se especializar e fazer uma pós-graduação com a oferta que tem hoje, não se compara hoje é um absurdo, mas na época era muito escasso, era muito difícil buscar informação eu eu, eu lembro que eu ia uh, existia um fisioterapeuta muito conhecido em São José do Rio Preto, eu ia lá fazer curso com o cara, eu ia passar final de semana pelos estudando nomes, lá né? sim, caras nomes. envolvidos que era o fisioterapeuta do América de Rio Preto uhum. uh, o fisioterapeuta da Ponte Preta esses caras davam curso, a gente ia atrás a gente ia, ia aprender com esses caras que já estavam na área já mas a fisioterapia era muito embrionária ainda nessa época, nessa época do esporte, porque só para você ter uma ideia, uh, a grande maioria dos fisioterapeutas que já trabalhavam nessa época, apesar de ele fazer fisioterapia, os massagistas eram muito mais reconhecidos, né? Uh, uh, e o fisioterapeuta não tinha nem espaço para assinar nas súmulas. Não existia a figura do fisioterapeuta na comissão técnica. Olha que ele, ele não sentava no banco e não assinava a súmula. Né? porque ele não fazia parte não existia a figura do fisioterapeuta todo mundo sabia que ele existia que era importante mas existia a figura do massagista na equipe na, na, na comissão Lógico. técnica mas do fisioterapeuta Isso não. mudou em que, em que período cara isso demorou para década de para mudar mais não, menos. década de eu formei no final da década de 80 né? em Sim. 88 isso foi começar a mudar em final de década de 90. Que os fisioterapeutas foram começando Tiveram espaço, a, ter, a ter mais, mais importância, espaço, né? mais importância. Nós crescemos em número, isso é importante. Né? Mais faculdades, mais profissionais, o um mercado mais abastecido. E, e da quantidade você tira a qualidade também. Né? E aí o, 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 o pessoal começou a perceber a diferença. Né? Entre o cara que faz fisioterapia... E o cara que só era atendida por um massagista e só tomava remédio para recuperar uhum. de uma lesão. E quando ele fazia fisioterapia, ele voltava mais rápido. Então, a ciência começou a se interessar por isso, né? Começou a se utilizar métodos científicos para tentar demonstrar o efeito né? da, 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 das práticas né? que a gente, que a gente uhum. tinha. Muitas delas empíricas. Quais, quais eram as práticas naquela época? Pô, oh, cara, se a gente for... é tudo trabalho manual, né? Não existia máquina, né? Existia, é, existia. mas existia, era tudo muito empírico. A gente usava, assim, tanques com água quente, tipo turbilhão. Sei. Usava forno de birra, era uma época sério. Que tinha infravermelho, lâmpadas de infravermelho. Sim. Era a tecnologia da época, Rodolfo. Caraca. Então, mano. assim, era tudo. E assim, o qual Deus. é o efeito disso? Onde tem literatura sobre isso? Não tinha. Não a gente tinha. Basamento científico era nenhum. tudo assim. Eu fiz, ficou bom, rep, replica. Né? Uh, é, bem receita é tipo de vó. simpatia, voz. né? Tipo simpatia. Bem, né? É, simpatia, receita de vó, entendeu? Ficou quente aqui, passa é, e já foi, né, cara? era um negócio muito... Louco. Quando você ah. olha hoje para as práticas que a gente tinha na época, você fala, nossa, como era rudimentar, né? como era um negócio meio pré-histórico, é mas é o que tá tinha, é o que tinha. E a gente sabia que fazer exercício fazia muito bem, fazia parte do processo de recuperação e isso fazia muito bem. No final das contas, hoje a gente sabe, né? O não e... ficar parado, o né? não ficar parado, né? O repouso excessivo, é, eu falo né? isso Luciano, a aí. inatividade, né? E isso é ruim, né? Isso, isso, isso é péssimo, principalmente para quem é do esporte, para quem quer retornar para a prática esportiva. Uh, e que para quem quer ter longevidade, pedia, mas a gente tá gravando aqui na Front 360 e aqui a é área aberta. Olha seu microfone, aí, que tem um bichinho verde no seu Boa microfone. Verdade, cara, não tinha nem visto Olha aqui. aí, ó, você quase engoliu. Ele foi passando brincando. <laughs> aí ó é a, nat é a natureza, né? Velho, é a natureza presente <laughs> Diz que dá ah, sorte nesses né, bichinhos. Aqui. <laughs> Eu vou aproveitar esse momento de pausa por causa desse bichinho e vou te presentear. Tá bom, porque chegou a hora da gente falar da nossa mãe aqui, da nossa Black School. Já tá na sua tela, beleza? Eu sei que você vai ficar com invejinha aí, que você vai falar: nossa, o Marquinhos tá ganhando tudo isso e eu como é que eu faço? Você vai entrar no site que tá na sua tela aí. Eu pego esse QR Code que tá na sua tela, pega seu celular, mira, vai te levar para as redes sociais, mas entra aí, ó www.blaxcoleusa.com.br e adquira o que eu vou dar pro Marquinhos aqui de presente no conforto do celular, meu irmão. Tem desconto? Tem desconto. Coloca aí, cupom de desconto Rodolfo Mariz. É pra você ficar com inveja, tá? Já que nós estamos falando de esporte, Marquinhos, e eu sei que você é um atacante nato, Coisa pena linda. não ter te conhecido na sua época de goleiro, porque você ia facilitar a nossa vida. <risos> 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 ó, tudo isso aqui é aqueceu, tá? Mas eu quero mostrar, já que a sua filha é nutróloga, é, ela é. vai amar você tomar esse Super Whey Protein da, ó, da Black School. perguntar pra é, ela. É, vai pegando aí, ó. Eu não preciso falar, porque você deve fazer consumo de proteína, né? Sim, mas você sabe bastante da importância da proteína na sua alimentação e na sua dieta, né? Sem dúvida. Pré-treino pra te dar um gás pra você treinar. Tá um gásão, porque você faz de tudo na vida. É o vovô garoto, é o vovô garoto aqui. Mini, não. É o meninão. É, pelo terceiro ano consecutivo, agora 2022, o Boni Crusher ganhou como o melhor pé da categoria. tá bom? E a gente está com essa nova fórmula aqui, que é laranja com pimenta. Paulinho, você não adianta ficar chorando porque você esqueceu de me pedir. Vou te dar. Olha a cara da, da criança chorando aí. Óbvio que aí você sim. vai ganhar uma coqueteleira. Mostra para você Opa. tomar tudo isso. Estou precisando. E, Marquinhos, se me permite, eu sempre faço isso aqui, porque é, é, essa é uma das coisas... Se tratando tá de brand... De marca, esse é um dos produtos mais adquiridos da Black School, cara. Na internet, tá bom? Com certeza, você. Eu nem pedi licença pra abrir aqui, posso abrir? Pô, aqui, fica porque, à vontade, pô. Com certeza, você que tá em casa já viu alguém com essa camiseta da Black School. Mesmo no trânsito, o cara trabalhando, o cara no meio da rua, o cara de calça jeans e com a camiseta dessa, não necessariamente o cara foi treinar com essa camiseta. Apesar dela ter sido. É, feita pra isso, pra treinar, a galera usa pra dar um rolê. A galera usa, sei lá, ah. a galera vem a caveira aqui e acha que tá Alô. na polícia, tá né, ligado? Vai pra balada, <laughs> né? Com a <risos> <risos> pra impressionar. <laughs> para impressionar, a polícia chegou. Aí, ó, já tá aí. Oh, Super camiseta caveira preta. Prometo mandar Show. um pra sua namorada, caso oh, vocês treinem coisa... juntos. Fala, Sim, Rodolfo, ela... ela vai treinar comigo. Eu te mando aqui. Ela camiseta. treina, ela treina até mais que eu, cara. Ela cadeira. treina até mais que você? É, é... a Maile. Maile. Maile, um grande bicho beijo, pra você que assistindo agora. Se inscreva aqui nesse podcast e propaga pras amigas aí, viu? Isso aí, amor. Tá <laughs> moral, hein? É isso. Vamos lá. Um Bom, beijo. deixa eu colocar tudo aqui dentro agora, mas eu vou te dando e pegando. É, eu faz parte do marketing. <laughs> faz parte do marketing. A camiseta também. Você pode encontrar no site tudo. Você pode encontrar no site. Bom, Lucian, faz essa aqui para mim, por favor. Cara, invade aqui ao ah, Lucas. Pega aqui para mim, por favor. a sua filha vai gostar muito de você. Tá tomando? Você toma é, suplemento esportivo? Você toma suplemento, não? cara? Eu tomei por muito tempo e aí é. foi, foi muito bom. Porque na época que eu tava treinando crossfit. Ah, um aí. E, boa, treinei seis meses crossfit e foi, foi uma das melhores experiências de atividade física que eu tive, cara. Sério. Foi sensacional. E o desgaste é muito forte, né? São aulas é. bem intensas, né? É um dos maiores consumidores nossos hoje, assim, de. de... A galera acha que o bodybuilding, olha quem tá chegando, Dom. Coisa Vem Dom um participar dessa reunião. Ele vai, ele. Ixi, agora ele vai fazer o oh. um carnaval aí. <laughs> é, a galera acha que o maior consumidor de, de, de suplementos. São os bodybuilders. Os body... São os atletas de final de semana. Quantos bodybuilders de verdade nós temos aí? Sabe? É, uma... é uma... pouco, né? É que nem os jogadores profissionais, entendeu? E o jogador de final de semana. Sim. Então, quem consome é você que está em casa, que faz crossfit, você que faz musculação no seu condomínio, você que anda de bicicleta, você que sai para correr, você que joga futebol, beat tênis. É essa galera, que cons... o grande consumidor de, hum. de suplemento. Então é isso, você que está em casa nos assistindo, entra aí no site www.blackschoolsa.com.br e adquira o seu suplemento esportivo aí, cara. Whey, creatina, glutamina, pré-treino, uma coqueteleira, uma camiseta com 10% de desconto com o meu nomezinho, Rodolfo Mariz. Beleza? Antes de falar do próximo patrocinador, eu quero pegar o gancho agora. De você... você falou do crossfit, tá? Sim. É, eu escutei muito de vários fisioterapeutas. Vários, que o crossfit é a alegria dos fisioterapeutas. E aí você. Você está nos dois eixos, assim. Você tanto teve lá quanto Sim. tá aqui. É verdade ou mito isso? Então, já respondendo a tua pergunta, é mito. É mito. É mito. É mito. Ok. Uh, mas, mas onde tem fumaça, tem fogo, né, cara? No, no, essa. essa... Essa premissa e essa crença que o CrossFit uh, gerou e gera ainda em cima das pessoas... Você já ouviu isso? Sim, ah, okay. sim. Uh, até me fez me matricular num boxe de CrossFit por interesse não só físico, mas... Uh, Científico. Curiosidade clínica e científica também. Eu falei, okay. Por que que CrossFit uh, machuca tanto as pessoas? Porque eu também tinha essa crença, antes, antes de eu começar a praticar. Porque eu recebia também muita gente foi pô, fui fazer crossfit, me machuquei aqui, me machuquei ali, cotovelo, joelho, ombro. Tá, vamos lá, vamos, vamos entender o, que universo que é esse, que prática de esporte que é esse, né? Uh, então, assim, o crossfit, na verdade, é um esporte, né, cara? Competitivo, foi criado por militares, né, soldados, uhum. para aperfeiçoar a, a, a capacidade física, né? uma vez se não se tinha ali uma academia para treinamento resistido exatamente, né? exatamente. então utiliza o que? Uh, coisas simples, materiais simples como Corda. cordas pneus uhum. uh, barras, que não é tão difícil caixotes, Caxote, o próprio peso do corpo muito exercício sim. calistênico muito sim. exercício ginástico né sim uh, e isometria muito, muito e aí eu quando eu comecei eu falei, cara, que coisa curiosa. Eu comecei, pô, eu, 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 a minha memória de exercício, ela é boa, ela é bem diversificada, né, cara? Sim. Passei pelo, uh, pela natação, joguei voleibol, joguei futebol, jogo tênis. Uh, e então assim, você já sabia alguma coisa pô, ali? A, tá... jo, eu tenho bastante memória de movimento esportivo. Mas quando eu fui pro o eu falei, pô, certos movimentos eu não sei fazer. Eu faço mal, eu não tenho boa coordenação, eu não, dei um, não tenho um bom controle. E aí eu comecei a notar que lá dentro do, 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 do próprio box existia meio que uma competição entre os alunos, né? Mas não não comandada pelo, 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 treinador, pelo, pelo né? treinador, pelo coach, mas entre os próprios alunos, porque o cara falou, não, o cara ali está colocando três barras, eu vou pôr três aqui também. Mas tipo assim, eu não estou preparado ainda para colocar essa carga, e aí... E aí é um troço que acontece não por responsabilidade do técnico ou do professor, mas às vezes a própria pessoa já se julga capaz de uh, executar uma certa tarefa, mas ele ainda não tem memória, não tem controle, não tem força, não tem estabilidade para o corpo executar determinados exercícios. E aí ele, ele vai para o desafio. É a hora que é a ele está vulnerável. Isso. Outra coisa, muita gente nunca fez nada na vida. E aí vou para o crossfit. Tá bom, eu acho que aqui nesse momento o, o professor tem que ter a sensibilidade uh, de dar uma atenção maior para esse cara porque ele não tem memória esportiva para exercício ginástico. Para exercício com carga, ele não tem coordenação, não tem estabilidade. Então, esse está vulnerável. Esse pode se machucar, esse pode sair com uma lombar doendo, pode sair com um joelho doendo, com um, um, um ombro, exatamente. Se ele se expuser a uma atividade para qual o corpo dele não está não tá preparado. Porque no, no final das contas, Rodolfo, a grande verdade é: meu, uh, existe uma demanda né, de esforço que vai. Desde a minha necessidade de sobreviver contra a ação da gravidade, ou imaginar que eu sou um sedentário de pai e mãe, a minha luta é contra a ação da gravidade ponto. E o peso do meu corpo. Isso tá já bom. representa uma demanda para o meu corpo. Se a minha capacidade física muscular ela é proporcional a essa, a essa demanda, ok. Minhas articulações funcionam bem. Uh, meus tendões meus não, vão, não vão. Meus movimentos dentro das minhas demandas vão acontecer e meu corpo vai dentro responder. de uma proporcionalidade e meu corpo responde bem. Agora, dentro de Um dia que eu resolvo expor o meu corpo a uma demanda diferente e a minha capacidade está aqui, cara, e pode ser tudo. Pode ser uma faxina na casa, pode ser querer encher uma laje na tua casa. Pode ser você querer um jogar quintal. um futebol com os amigos que Sim. você nunca jogou, lavar um quintal, uh, uh, carregar um peso, já é suficiente para você se expor e o teu corpo apresentar alguma lesão, você sentir alguma dor, algum problema. Então no esporte é a mesma coisa. Quando, você, quando a sua capacidade ela é bem treinada para que você suporte as demandas, uh, muito provavelmente tudo que você fizer vai fazer bem, né? Tá? As coisas estão uhum. bem equilibradas e estão bem equacionadas. E o CrossFit é isso se a sua capacidade física é proporcionar as demandas do teu treino, ok, você não vai se machucar. E aí, se o teu coach, né, e aí um, né, os professores das academias, né, dos boxes e CrossFit, eles tendo essa sensibilidade, boa parte dos lugares que eu conheci, os professores são super competentes, são caras super atenciosos, Sim. tá olhando, tá de olho. Agora, se esca pode escapar alguém, pode escapar, porque às vezes a decisão da carga ali não no momento do exercício isso. é da pessoa. E ele às vezes ele não tem essa capacidade de perceber que para aquilo não dá. Ele você... se machuca. Mas você acha que só se machuca na carga? Porque tem execução também. Sim, tem, tem, a, tem o volume né do tem treino volume, exatamente. também. Exatamente. Tem, tem a carga, né, tem intensidade a do treino, intensidade do e treino. Tem, e tem o, o volume. Então, assim, é claro que na medida que você. Uh, não é à toa que no futebol, por exemplo, a grande maioria das lesões musculares acontecem no segundo tempo da partida, depois dos 30 minutos. Olha que interessante isso O que, que é isso? É o volume, né? O cara já está começando a chegar nos 10 quilômetros de. de, de de corrida em alta intensidade. já A fadiga já entra como um fator de risco e, e, o, e, o, e a pancadaria continua, o esforço continua, a velocidade ainda é necessária. É a hora que o cara tenta dar uma estirada no final do jogo de um segundo tempo e a coxa estoura, né? Olha que dado interessante. Vou pegar carona, né? Dado informativo aqui. Rony agora foi substituído com 10 minutos do primeiro tempo. São Paulo e Palmeiras. O Palmeiras se, se consagrou campeão e o Rony saiu com 10 minutos do primeiro tempo. Entrevista do Rony depois entre depois do título e tudo mais. Olha o que aconteceu com você saiu com 10 minutos do primeiro tempo. Eu não aqueci direito. Exatamente. Exatamente. Olha que interessante, cara. O cara não aqueceu direito e acabou lesionando porque vive no limite, né, Marquinhos? Isso, isso, isso no nível que esses caras jogam é uma coisa inadmissível, né? Um cara hum. que não tem a responsabilidade, tudo bem, uma final do campeonato existe todo um fator emocional envolvido, mas uh, existe um protocolo, né? Toda equipe profissional tem um protocolo de aquecimento que começa mais de uma hora antes da partida começar. E eu fico imaginando no o centro. não aqueci direito dele e quanto não... tempo. Agora, você olha o perfil do Rony, o não aqueci <laughs> para as demandas dele. Exatamente. Olha a velocidade que esse cara corre, Exatamente. né? Então imaginando. assim, ele, o aquecimento dele tem que ser diferente dos outros. Não pode ser Sim. igual. É, um aquecimento de um atleta não pode ser igual do outro, porque a demanda é diferente, né? Olha a velocidade dele. É, a gente vai entrar já num assunto interessante. Eu sei que você em casa está querendo já falar das lesões aí né? do mundo da fisioterapia, mas eu preciso antes falar do Tatuapraia, Praia. Já tá aí na sua tela, o QR Code, mira aí. E você que está pensando em fazer seu esporte de areia, você joga tênis, mas já jogou beat tênis, Marquinhos? Joguei, joguei. Jogou? Gostou do beat tênis? Jogo, eu, gosto, você eu, gosta? eu gosto, eu gosto. Comecei, comecei a jogar agora, um pouquinho ah, é? mais. Ah, você acabou de ganhar um voucher aí pra você ir lá no Tá Tua Praia. Show. Levar a sua turma. Só me falar o horário, passa sim. pro Luciano. Fala, Luciano, vou com a minha turma lá, tá o horário. E a gente deixa a quadra pra você brincar lá, tá bom? Opa, e de tô... quebra eu vou te dar um açaí porque você é meu amigo. Aí sim, aí melhor sim. ainda. <laughs> e você tua praia, então você que pensa, assim como o Marquinhos, assim, jogar beat tênis, futebol, né? Agora eu tô sem dupla porque o meu dupla machucou a coxa que isso ali quer ficar cochudo e machucou a coxa, meu Deus do céu. <laughs> alô, Marquinhos, alô, Vini, um vai ter que fazer dupla comigo, hein? Tá pensando em fazer aula de funcional, voleibol, que é o vôlei de areia, né, cara? Que é uma delícia também. Ou simplesmente quer comemorar seu aniversário, já sabe onde encontrar. Acabou esse negócio de você fazer seu aniversário na balada meia-noite, da meia-noite às cinco. O negócio agora é tardezinha. Opa. Né? Coisa Tatuazinha, linda. como a gente diz lá. Pagodinho, bola pro alto. E a galera ali paquerando, confraternizando, virou um point, né, cara? E o Pé. É um lugar que tá esperando você, mano. Tá esperando você lá comemorar seu aniversário. Ainda nesse QR Code que tá aí na sua tela aí, marca seu aniversário, marca uma aula e vá conhecer a melhor quadra de areia aí da zona leste de São Paulo, tá bom? Um beijo para vocês, Marquinhos e Vini. Preciso falar do Instituto Forte também. O Instituto Forte é mora no nosso coração, inclusive, já vamos gravar o que você tá rindo aí, meu amigo. Ele é velho, sabe? Ele é velho, e aí, velho, ele tá lembrando uma piada de Dorito Toledo, né? certeza. O Instituto do Forte, Marquinhos, é uma instituição, uma ONG que fica em Guarulhos, e a gente apoia essa ONG, cara. Essa ONG, além de fazer um projeto social com adultos, também faz um projeto social com crianças. Que é sensacional, é sensacional. Basicamente, eles pegam moradores de rua e cuidam daquela pessoa e devolvem essa pessoa para sociedade. Com emprego, com carteira de trabalho, com documento, muitas vezes com dente, porque a gente tem um trabalho com os dentistas voluntários lá também. E aí, cara, eu não vou falar nada, eu vou deixar o Marcinho, meu amigo Marcinho, falar. Vai daí, Marcinho. Oi, eu sou o pastor Márcio do Bola de Neve de Guarulhos e hoje eu quero te apresentar o um Instituto Forte que está completando sete anos. São vários projetos, mas em especial o Família Acolhedora, que acolhe em lares de famílias crianças em processo de adoção, e o Reciclando Vidas, que acolhe integralmente pessoas em condição de rua, dando uma chance delas serem ressocializadas. O Instituto Forte precisa de mil amigos e a gente quer te chamar para fazer parte desse projeto. Com apenas 15 Reais por mês você pode se tornar um amigo forte e ajudar a transformar o futuro dessas pessoas. Vem ser nosso amigo! E você pode ajudar essa causa também. Muito obrigado, meu parceiro Marcinho. Bom, Marquinhos, agora vamos entrar nessa seradinha. Fisioterapia, porque a sua primeira clínica, quando você se formou, você foi atender na, numa academia de natação. Foi, foi isso? Foi. É, foi a academia que você nadava ou não? Você não, tinha um colega os caras cara, lá? Não, não, era, não era, mas era academia que os meus professores, eu eu sempre fui em locais lugares públicos, né? Na época eu não tinha condição de ir em academia particular. Então eu aprendi a nadar num centro, num mini balneário da prefeitura. E os meus professores. Na Zona Leste, onde isso? Na... tinha isso na tinha, São tinha tem lá tem centro esportivo tem balneário público é tipo o Thomas Mazoni na Vila Maria não sei isso, se você conhece conheço, ah, conhe... trabalhei no Thomas Mazoni você trabalhou no Thomas Mazoni trabalhei Meu Deus, trabalhei cara um, quase um ano cara porque uh, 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 quando eu entrei na faculdade eu trabalhei na prefeitura ah ok e eu era técnico de esportes, né? Eu tava fazendo faculdade de fisioterapia técnico e arrumei um esportes. cargo de técnico de esportes da prefeitura. Cara. Que isso cara? então, ó, então vamos voltar porque cara, a gente falou da natação, essa, mas vamos voltar. Essa, essa história é maravilhosa. Então, vamos cara. voltar. Eu já queria entrar na, na, no negócio de você já começar a trabalhar com a mão na massa, mas vamos voltar porque você não trabalhou com nada do seu trabalho aí, nada, nada da sua nada, formação. Nada, não. Técnico, eu tava esporte. entrando na faculdade. E aí a minha mãe, cara, falou, ó, oh, vou arrumar um trampo pra você, cara. <laughs> falei, puta, tá bom, né, mãe? Não se faz mais pai oh, como antigamente, É, né? eu falei, ó, oh, mamãe, mas, ó, oh, minha faculdade... Falei, é o período... que você falou? Falei, ô, oh, mamãe, a faculdade <laughs> é período integral, entendeu? Eu entendi, você é um cara apaixonante, <laughs> ah, né? Cada que chama a mamãe de mamãe, mamãe de 50 anos de idade, é brincadeira, <laughs> A minha faculdade é período integral. Eu, para trabalhar vai ser difícil, né? É. Ó, mas seu pai paga a faculdade, mas assim, suas suas baladas, suas mordomias, não vai dar para ele pagar não, cara. Falei, tá bom, vamos arrumar alguma coisa para eu fazer. E ela tinha um primo aí metido aí na política aí, e é. o cara foi fuçou daqui, dali, ele conhecia o Mário Covas, o Mário Covas uh, tava contratando um monte de gente para prefeitura, que era período de eleição, e eu eu entrei nessa e aí me mandaram pro, pro um centro esportivo Aham, centro esportivo aí, do Tatuapé cara ali na, na do lado do metrô carrão o pessoal chamava de Sampaio Moreira ali Sim, ali eu sei tinha onde dois era, campos pô, de futebol do lado da estação do, do metrô do lado da estação carrão Sim. do metrô então eu estudava de um lado da estação do metrô que é onde é a Unicid do outro lado da estação era o clube era o centro esportivo da prefeitura e aí quando eu cheguei lá para assumir meu cargo né que era um cargo para professores da área de educação física, os caras me perguntam, o que você sabe fazer? O que você está fazendo de faculdade? Eu falei, fisioterapia. Os caras, meu Deus do céu, cada coisa que aparece aqui, né? Tá bom, mas aqui é um lugar de prática de esporte. O que você sabe fazer? Falou, oh, ó, eu joguei voleibol a minha vida inteira, cara. Então, assim... Se quiser, eu posso dar aula de voleibol, posso dar treino de voleibol. Os caras, você sabe? Dá? Eu falei: ah, eu vou ensinar o que eu aprendi, né? <laughs> Beleza, então vamos embora. <laughs> e aí, cara. Vou ensinar o que eu aprendi. Vou ensinar o que eu aprendi. <laughs> na época era muito isso, né? Era muito oh, isso. Tanto que eu trabalhei lá, cara, <laughs> era um cargo também que era para ex-atletas de futebol. Então eu trabalhei lá com Paulo Borges, que eu jogou também, no que hein? jogou no Corinthians na década de 60. Uh, trabalhei com o Aguinaldo, que foi preparador de goleiro do Corinthians na época. Ele era o preparador do Ronaldo. Sério, que legal. E, e eles trabalhavam lá na prefeitura também. E eu lá no meio, lá, né? Como, como futuro fisioterapeuta, é. mas totalmente envolvido com esporte. Então foi, foi uma época muito bacana, cara. Trabalhei uns 5, 6 anos ali naquele centro esportivo. Dei aula de voleibol, tive turma de futebol, às vezes eu, jog... eu era o próprio jogador, né? Eu... eu era o funcionário e o jogador é. também, né? E dei aula pra ginástica, presidente, de... pra 10 e capitão. É, eu fazia de tudo. O meu, o meu chefe falava, pô, você é o único. Você é o único jogador de voleibol aqui que é remunerado pela prefeitura. Pô, tá, meio, tá errado <laughs> o negócio aqui. Não, não tem alguma coisa errada nisso aqui. Porque eu dava treino para uns caras que jogavam muito mais ah, que eu, né? É. Eu falava, pô, quero aprender com esses caras. É né? lógico. E a gente fazia os coletivos e eu ia jogar no meio deles, né? E era, mas foi um período muito bacana, cara. De Nossa, muito aprendizado. Incrível, e, e ficou quanto tempo lá? Fiquei, fiquei mais ou menos uns cinco... Cinco anos, pelo menos. Cinco anos. Cinco anos. E aí teve um período que eu fui transferido. Trabalhei lá no Tatuapé. Aí teve um período que eu fui transferido para o Tomás Mazoni Aí eu trabalhei, Caramba. fiquei um ano no Tomás Mazoni Também fazendo a mesma coisa, dando, então, essa dando treino a, de voleibol. A época que eu conheci esse clube do Sampaio, ali no Carrão, você estava lá, cara. Eu conheci esse clube em 93. Eu tinha 10 anos de idade. Eu ia jogar todo domingo de manhã lá, por causa da escolinha e tudo mais. Com certeza. 90 e... Não, 91 eu assumi meu cargo de fisioterapeuta na prefeitura. Não ah, tava de, mais então lá. você já assumiu o cargo Eu trabalhei de lá de 85 até 90, mais ah, ou menos. ok. Sei lá e por lá era muito bacana cara muito um espaço bonito grande é, você era bem... hoje, lá. hoje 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 tá acabado hoje né, virou, mas... hoje virou um céu é hoje, hoje virou... Ah, é. virou virou um céu eu não sabia que tinha ah. virado um céu ali ah, tá, ah, então aí. não tá acabado não tá bem cuidado não, tá porque, porque bem o céu cuidado, é incrível tá... Sim, todas as, as estrutura... células ali do céu é em São Paulo é incrível uma estrutura bem bacana bem bonita aproveitaram né boa parte do que tinha Sim. e fizeram um céu lá tá bem legal o seu trabalho como fisioterapeuta mesmo começou então, na, chegamos na, na academia. Então, aí eu montei um consultório dentro de uma de uma, de uma escola de natação. Montou um que, consultório. É, que que era, já é empreendedor nessa época, já era, já estava no era, sangue empreender, né? Eu, sim, porque, nota porque meu, pai, meu pai sempre foi comerciante, né, cara? Eu acho que eu, meio que eu. Eu, é, eu, eu herdei essa, essa visão empreendedora, eu gostava dessa parte comercial do, dos negócios, né? Uhum. E eu falei, pô, não vou esperar o emprego, não, eu vou atrás de trabalho. E aí eu montei esse consultório dentro dessa escola de natação, que os professores que me deram aula lá, quando eu era moleque lá na prefeitura, uhum. eram professores dessa, dessa escola. Que legal! Então foi cara. um reencontro com esses caras também. E um, esse O dono da escola era muito amigo do meu pai, né? e uma escola muito boa na região uma escola bem bem existe referência ainda. existe qual é o nome chama Campelo Natação é um abraço pro Cleudo que é o um, é um dono até hoje lá da, da escola de natação o Cleudo o Cleudo foi, foi o meu o primeiro cara que me deu oportunidade <laughs> para poder trabalhar e, ele Pelo me deixou dia. ocupar um espaço dele lá foi bem foi bem importante foi é, lógico, né? Você é recém-formado, você não, não é referência pra nada ainda, pra né? Pra nada. Então, assim, quem vai se tratar com você? Os amigos, né? Os filhos dos amigos do seu pai, né? Da tua mãe, Sim. os parentes, né? Os parentes, minha... os parentes são os piores e que os não pagam, Alguns parentes né? que não, não pagam, <laughs> né? Mas beleza, a gente, a gente vai aprendendo, pelo menos, né? A gente não é, ganha serve, nada. Serve como hora de voo, né? É, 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 isso, tá bom. Tá, tá valendo, tá valendo. E, cara, eu vou te falar, Rodolfo. Eu trabalhei muito de graça na minha vida. Cara. Ah, eu também. Eu trabalhei muito de graça, porque assim é, é, é pegar a hora de voo, né? É pegar a hora de voo. Os caras do, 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 trabalham é. até hoje. É. Os caras já estão com 50 é, anos. É uma piada na... interna aqui é. que você fez a piada e nem sabia. É, os caras vão até hoje de graça. Eu também trabalho ainda às vezes de é, graça, Daniel. Então. Fica tranquilo. Né? Faz, parte, faz, é faz, faz ter, parte. É pra ter horas de voo. Faz, trabalhar parte, de do gra... negócio, é. faz parte do negócio. Trabalhar de graça não é de graça. Mas assim, é. Deus, Deus em um momento vai reconhecer isso. Vai, entendeu? vai. Deus vai, porque eu não. É, é. Põe, põe na conta de Deus. Não espera. Não Pela... espera de... é. Seguimos, Maquia. <laughs> em frente. Você trabalhou muito de graça na sua vida e o que te deu bagagem, né, cara, aprender é, Porque as coisas, assim, né? pô, eu queria trabalhar no esporte. Meu, meu sonho era de ser fisioterapeuta do esporte. Lógico que o que, que eu almejava? Ser fisioterapeuta de um clube de futebol, do Corinthians, do Palmeiras, de um São Paulo. Pô, mas estava muito distante, né? Os caras que trabalhavam lá era todo avião. Um cara com baita experiência, com, com a bagagem, assim, espantosa. Eu falei, pô, eu preciso aprender, eu preciso pôr a mão no um atleta, atender esse cara, conduzir um tratamento, para ver como é que o corpo desses caras funcionam, né? E São Miguel Paulista, na época, começou a ter algumas equipes de futsal que disputava o Paulista, né? O a divisão principal uhum. do, do, do Paulista. O primeiro time era de um mercado, chamava supermercado Cofu. Uh, logo depois teve uma outra equipe que é do do, do Castor, que é uma empresa de material para construção, que o dono é meu amigo uhum. até hoje. Na época eu era, né? Tava começando, e aí os caras falam, pô, você não quer ajudar os meninos? Tal? A gente joga, o time é pobre. Só dá para pagar as inscrições do torneio, não sei o que, mas eles se machucam. Você não quer ajudar? Beleza, vamos embora. E, e, e nessa época, é a época que eu te falava, eu, eu acompanhava as equipes, mas do lado de fora, cara, do, da quadra. Eu não podia sentar no banco, Caraca. porque não existia a figura do fisioterapeuta. Não pode, é eu fazia parte da comissão, né? Eu Não fazia parte da comissão. O massagista podia, eu não, eu não podia. E, e, e logo depois, uma outra, uma outra equipe também, de uma empresa que já não existe mais mas assim tudo voluntário cara eu, eu queria atender esses caras e eu levava esses caras para dentro da minha clínica uh, logo depois desse consultório que eu montei uh, nessa escola de natação eu montei uma clínica um pouco maior bem no centro de, de, de São Miguel e eu levava os caras lá para tratar deles entendeu para ganhar ganhar bagagem ganhar experiência a, a primeira primeiro meu primeiro contato com com um atleta de alto rendimento né de, de, de profissional foi um cara que é amigo até hoje, você deve, você deve conhecer, que é o Sidney, o auxiliar técnico do, do Mano Menezes. Claro, né, velho? <laughs> Quem não conhece o Sidney. Quem né? não conhece o Sidney, né? E, velho? e o Sidney, cara, na época ele estava no São Paulo uh, já meio que de saída, torceu o joelho numa partida lá do Expressinho, jogava, tava, né? Jogando pelo Expressinho e era um final de ano, o departamento tava fechando para as férias, ele não, ele queria se tratar porque ele tava para para fazer contrato com outro time e uh, me deram, né, oh, o Sidney tá precisando, o Sidney é de São Miguel, né? Todo ah, ele é de São Miguel o também. De São Miguel, a família dele é toda de São Miguel, O Sidney a gente viu ele nascer o futebol lá no clube da Nitroquímica, né? Cara, e e todo mundo né fã dele né a gente torcia apesar de ser corintiano a gente torcia pro São Paulo por causa do Sidney, né, cara, a gente queria ver a vitória dele né e cara e ele foi lá pra clínica porque foi o primeiro atleta mesmo né de verdade que né que tive a oportunidade já que de causou de um impacto já né e porra né esse cara sentou na, na, na cadeira extensora para treinar quadríceps eu falei pô assim não sei qual que é o volume que você faz aí de exercício, carga... Não tô acostumado a tratar atleta igual você... A lesão dele era onde, desculpa? Ele, joelho, tinha joelho. Torcido, joelho... Tinha torcido o joelho... É. Mas era uma lesão leve, não tinha... Não deu lesão de menisco, nem de ligamento, nem nada... Então é uma lesão com um prognóstico bom e rápido... Ele já vinha com esse prognóstico do time, do clube sim, já... Sim, sim... É. E aí ele sentou na cadeira extensora, cara... Colocou uma baita de uma carga... E aí ele começou... Eu falei... Significante, você vai fazer quantas séries de quanto... Ele falou, eu faço série de 100, faço mil, mil e poucas repetições. Eu falei, caraca, nunca ninguém fez isso nisso daqui aqui na clínica. <laughs> Mas a coxa do cara era desse tamanho. Ele, ele era um atleta realmente de ponta. De né? ponta ele era muito forte. Um, um cara que realmente ganhou a confiança do Tele Santana na época por causa da qualidade física dele não, que ele se, é... se destacava né e não, não tinha Venezuela. um refis nessa época de São Paulo tinha já tinha já um refiz. tinha um refis Que era referência que no já mundo era. Né? Sim, sim, o São foi Paulo o primeiro é. centro de, de, de reabilitação mas o refis estava fechado por causa das férias ah, e aí entendi. e aí ele precisava ficou reabilitar. ele precisava se tratar e o refis não tinha ninguém lá para tratar dele então, hoje, hoje em dia, hoje nenhum não, refis vem... fecha, né? Nenhum, nenhum, é, 24 nenhum, horas, nenhum cara fecha, tá é 24 horas. Nenhum fecha, 24 horas. Os caras, fisioterapeuta até dorme lá, se precisa. Dorme? Tem um Caio, que é meu amigasso, e o Bruno Maziotti, por exemplo, que dormiu quantas vezes tratando do Ronaldo, sim, tratando de outras pessoas. Sim, sim. Não tinha hora. Eu dorme no mesmo quarto que o cara para tratar full time, é, né? É, por causa da tecnologia hoje também. Sim. Né? Mas o cid recuperou? E o cid recuperou, e aí, engraçado, ele, ele recebeu um telefonema, Uh, ele estava na clínica recebeu um telefonema da Ponte Preta e aí ele me perguntando falou, Pô Marquinhos o cara tá oferecendo tanto de salário tanto de luva mas eu quero mais luva e aí, ligou para você para negociar pra, ele tipo, não, dar uma me pedindo uma... um conselho, né? pedindo eu falei, conselho. <laughs> se eu não sei nada <laughs> falou oh, se fosse eu cara <laughs> eu ia querer um salário maior entendeu diminuir <laughs> um pouquinho a luva e não. vamos que vamos e aí, cara, ele foi pra ponte. Aí dali ele foi, foi pra que ponte, legal, depois cara. foi pro Fluminense, aí Sim. foi pro, pro Paraná. Foi e hoje vocês. A você... e... eu eu gente utilizar, é amigo até hoje, né, cara? Que ele bacana. Mexe, a gente se encontra. Gente. Olha que história sensacional, cara. Mudou muito a medicina, a tecnologia pra ah, área de fisioterapeuta. Aí, na área de fisioterapia. Porque eu abri o, o podcast aqui falando que com certeza você já, já passou num médico, é, você que precisou, né? no caso, E o médico te aconselhou 10 sessões de fisioterapia. Eu não lembro. Eu tenho, uma, a gente fez um episódio com a Andrea Carvalho, que é fisiculturista, e eu tava, eu fisiculturista em algum momento da entrevista a gente falou sobre a fisioterapia, e eu fiz uma brincadeira com isso. Falei: é, você vai lá no fisioterapeuta lá, é 10 sessões de fisioterapia". E uma pessoa que eu não sei se ela é, uma mulher, não sei se ela é médica, ou se ela é fisioterapeuta, sei que ela colocou assim, olha, você está enganado. Quem passa as 10 sessões não é o fisioterapeuta, é o médico. Aí eu, opa, essa piada morreu então. Porque eu, eu sempre fiz essa piada, pô, você vai no fisioterapeuta é e 10 sessões. Mas que o que fisiotera o fisioterapeuta tem? se é um médico que prescreve. Isso acontece muito ainda hoje, sempre. Acontece, Acha por quê? Acontece. Porque ah, procura um médico errado, no caso? Não, na verdade é uma, é uma. Fisioterapia, né? Ela meio que. As pessoas esquecem que fisioterapia é uma profissão regulamentada, com as suas regras, com a sua autonomia. Então. Com dentro, a sua autonomia. Com a sua autonomia. Ok. Que, assim, tá escrito lá no, na regulamentação do fisioterapeuta. Cabe ao fisioterapeuta determinar a. Uh, a avaliação, o diagnóstico fisioterapêutico, decidir pelo número de sessões e dar a alta. Repita, repita, então, por favor, para eu colocar aqui. É atribuição exclusiva do fisioterapeuta avaliar, dar o diagnóstico fisioterapêutico, conduzir o tratamento, estabelecer o número de sessões necessária e dar a alta. Segura. O médico, a gente tem, a gente, você aí de casa. Eu falo muito com o meu produtor aqui, com o Lucian, porque ele nesse momento ele está lesionado. Ele abriu a coxa e foi feio o negócio. Deu edema, deu líquido no joelho, enfim. E a gente conversou muito. E sem eu não sou fisioterapeuta, longe sim, disso, mas sim. pelo amor de Deus, né? Mas a gente conversou sobre algumas coisas, Lucian. Que que o médico passou para você. O médico passou para ele 10 sessões de fisioterapia. Então, eu vou explicar. Você tem convênio, né, Luciano? Sim. Beleza. Dentro da. Uh... Ele, ele leva o nome de um craque do nosso time, Luciano também, né? É. Vamos deixar claro. <laughs> é, tem um craque no time, mano. E aí? Dentro do, do, do sistema de saúde, das, de todas as, os, as práticas e procedimentos em fisioterapia, Uh, fisioterapia entra como serviço auxiliar de terapia e diagnóstico. Então fisioterapia entra num escopo junto com ressonância magnética, tomografia, okay. laboratório de análises clínicas, psicologia, fonoaudiologia. Uh, e aí os convênios, né, essas empresas de medicina de grupo, uh, elas dão ao médico a prerrogativa de solicitar um tratamento né, e eles pedem para que os médicos sugiram ou né, adotem os protocolos das empresas, né, 10, 15, 20, 7, 8, sei lá, o número de sessões para que tenha um ajuste burocrático da coisa. Quando o convênio vai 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 remunerar a clínica de fisioterapia, ele usa essa guia que o, que o Luciano recebeu do médico... Para pagar a clínica Fazer e reembolso. aí são 10 sessões que ele paga. Mas assim, é isso é um político. ajuste burocrático, Perfeito. puramente burocrático. Agora, quem decide né na, na, na prática ou quem deveria decidir pelo número de sessões é o fisioterapeuta. É quem, é quem sabe a real necessidade do paciente, tanto o número quanto... Uh, quantas vezes por semana vai fazer e, e tudo mais. E, e qualquer procedimento de fisioterapia que for executado é atribuição exclusiva do fisioterapeuta. É uma realidade muito longe do nosso país, Marquinhos, você acha? Cara, uh, passar essa atribuição, dar essa autonomia para o fisioterapeuta. Eu tento entender isso. Né? Uh, quando a gente olha lá para os primórdios da fisioterapia, pensa que era uma profissão que não existia. Uh, existiam muitas pessoas sequeladas, né? pensa, final da década de 60, né? muitas pessoas com sequelas, com doenças ligadas ao trabalho, uh, e não tinha um profissional para cuidar, era o médico que fazia tudo: os uhum. médicos e os enfermeiros e os auxiliares. Então, uh, a fisioterapia nasceu dessa necessidade. Então, o médico, quando precisava que esse cara fizesse tratamento ele tinha que prescrever tudo porque o cara que ia conduzir o tratamento não era um fisioterapeuta era um auxiliar de enfermagem era um profissional técnico e que ia fazer exatamente o que o médico mandou e esse médico Perfeito. dava essas diretrizes quando a fisioterapia nasce né e, e, e vai ganhando o corpo alguns vícios acabam continuam né, se perpetuam é, e, e, e até hoje uh, ainda existem médicos que não sabem dessa, dessa, dessa atribuição até hoje até hoje tem muitos médicos que ainda não sabem mas os uh, uh, eu acho que é tudo um processo e uma questão educativa acho que nós fisioterapeutas né por exemplo todo fisioterapeuta pode pedir exame complementar mas nem todo mundo sabe então, assim, eu não posso botar a culpa na menina lá que vai falar para mim que eu não posso pedir exame porque eu sou fisioterapeuta. Porque ela não sabe. Ela não, ela não conhece a regulamentação da minha profissão. Então, okay. eu tenho que ensinar, eu tenho que educar. Eu, eu trabalho também em serviço público e eu sempre tive que chegar nas pessoas e falar: ó, quando chegar um pedido meu de raio-x, você pode fazer. Porque, assim, tá escrito aqui: ó, que eu posso pedir exame. É lei, é regra. Você educa né? Eu educo, eu ensino. Passa a informação. E aí, e, aí, e aí eu nunca tive problema por causa disso. É claro que quando você vai para a medicina de grupo, se eu quiser agora pegar o Luciano. Luciano, faz uma ressonância de coxa aqui para mim. Eu quero ver melhor essa lesão muscular tua. O convênio tem dono. E o cara estabelece a regra que ele quiser. Se ele quiser falar, só médico pede ressonância. Ou só médico ortopedista traumatologista e com especialidade não sei o que vai pedir exame é só isso que vai pedir exame todo mundo pode espernear que a regra é dada pelo, pelo dono do convênio porque não é lei não ok não o, o, nessa questão o dono do convênio pode ele pode pode definir esbarrar, ele pode, pode barrar na verdade pode né? pode alguns fisioterapeutas têm essa prerrogativa para alguns planos de saúde então, alguns okay. laboratórios, a maioria dos laboratórios aceitam né, pedidos de fisioterapeutas quando é particular, mas quando é convênio, precisa da autorização do convênio. Alguns poucos convênios já permitem, mas a grande maioria ainda não. Então, seria certo dizer, no, no, nesse caso, o Luciano machucou a perna ali. Ele poderia passar direto num, num fisioterapeuta? Sim, fisioterapeuta é profissional de primeira consulta. É um profissional ele de é um, primeira consulta? Ele é um profissional de primeira consulta. Ele está apto a receber esse paciente. E fazer o caminho inverso. Caso ele verifique que a lesão não é de competência dele resolver, ele encaminhar para o profissional responsável. Existe uma coisa chamada em fisioterapia, na avaliação, né, de bandeiras vermelhas, né, ou red flags. Né, que são sinais clínicos que evidenciam que o paciente tem um problema que não é a fisioterapia que vai tratar, é um médico. Então, se você tem febre, se você tem um sinal de infecção, se você tem uma fratura se você tem um sinal de câncer, de tumor, alguma coisa que me suspeite, ou né, que me levante a suspeita de que você tem alguma dessas coisas, é minha obrigação interromper a avaliação e falar, olha, não sou eu que vou te tratar, você vai passar no, no médico e o médico vai fazer uma avaliação para identificar exatamente o que está acontecendo com você. você, entendeu? Essa semana mesmo aconteceu um paciente que teve uma luxação de ombro, me procurou falou, olha, se é só uma luxação que você tem beleza a gente pode até conduzir o tratamento mas é bom você passar num médico antes porque podem ter lesões associadas né? eu não sei uhum. a gente está falando aqui o WhatsApp né cara Ele, não mas eu quero passar com você eu quero que você me avalie eu falei cara eu até te avalio mas eu vou precisar de exames para eu poder saber se você não tem nada não que mais. atrapalhe o tratamento entendeu porque é se é só ombro porque né já, cara se é só um desloca às vezes ombro desloca Rodolfo e não deixa nenhuma marca, não, não deixa nenhuma o, sequela. O meu rompeu feio. Vai embora. De, lesão de manguito. Então, mas às vezes rompe manguito, rompe labro uh, glenoidal, da fratura, você entendeu? Da lesão nervosa. Então e esse cara, pra azar dele ele é, é além de ter tido uma fratura, ele teve também uma lesão de nervo axilar. Então assim é um baita, Poxa. um problema, uma encrencaça. Ficou aqui, né? Sim, ele está tá imobilizado ainda, né? Porque ah, ainda é recente. É. Mas ele está ele com uma lesão nervosa, séria, onde a complicação virou um, algo mais, mais uh, uma prioridade né uh, em relação à própria luxação. Né? A luxação virou algo bem secundário, porque ele tem coisas muito mais sérias para ser resolvidas. Eu é, é o médico que vai resolver. O médico está ali para isso, para operar e fazer as intervenções necessárias. Depois Entendi. vai para a fisioterapia. Sensacional, Marquinhos. Que aula, cara. É, e você sempre foi apaixonado pela parte de ortopedia. O que fez você entrar nesse... Fisioterapia ortopédica, é a ortopédica que fala. É, é, tá, é, certo, a tá certo Fisioterapia Isso. A fisioterapia hoje ela tem as suas áreas de especialidade. Várias, fisioterapia sim. ortopédica, fisioterapia neurológica, respira fisioterapia respira respiratória, respiratória. Uh, fisioterapia esportiva, sim. fisioterapia pélvica que cuida de todas as disfunções uroginecológicas, uhum. uh, geron Estético, uh, né? geriatria gerontologia fisioterapia dermatofuncional Dermato. que cuida de todas as, uhum. as disfunções de origem estética ou, ou de pele então a fisioterapia é uma área que cara cresceu muito né e evoluiu e, e lógico né foi foi criando as suas as suas especialidades e eu uh, já na faculdade a matéria né a disciplina de fisioterapia ortopédica já me encantava já mais do que as outras disciplinas então, assim pediatria Neurologia, uh, respiratória, cardiologia. Não eram áreas que me, me despertavam interesse. Mas a ortopedia, o meu olho brilhava. Era uma, era uma aula que eu me interessava mais. E quando nós começamos a tratar... E assim, eu sempre gostei muito dessa parte de tecnologia. E a, ortopedia, a fisioterapia ortopédica sempre teve muito aparelhinho, né? Muita uhum. eletroterapia. Tanto que eu fui virar professor depois de eletrotermofototerapia e isso sempre me encantou me chamou muito a atenção né e aí eu falei pô eu acho que é isso aqui que eu quero porque te aproximou da medicina já né? te aproximou mais ainda daquilo que você tinha como no, sonho talvez talvez, é, é, talvez hein talvez mistura né? junto a tecnologia né a própria uhum. ortopedia né sim você trata muito pós-operatório uh, muito contato com o médico e situações clínicas às vezes bem bem graves importantes isso isso sempre me chamou bastante atenção e acho que eu fui para essa área por causa disso cara eu, eu, eu confesso que eu acho que eu não seria um, um, um bom médico como eu, eu fui é um bom... um, como eu fui um bom fisioterapeuta Muito dedicado bom. Uh, estudioso e responsável e sempre uh, comprometido né, em, em ajudar os pacientes né, e na medida do que eu sabia uhum e sempre buscando cada vez mais solução para eles. Nesses dois anos que a gente ficou aí parado por causa de tudo que aconteceu no mundo, a fisioterapia teve um foco, né? O holoforte foi para fisioterapia respiratória, sim. né? Qual a importância disso? Não pegando carona numa coisa ruim, né? Mas eu acho que o fisioterapeuta começou a brilhar. Falando, existe um profissional dessa área que não é um médico? É realmente existe? Sim, sim, sim. Ah, ah é que para quem tá fora, né, talvez tenha sido uma grande, uma grande novidade. Mas hoje, uh, basicamente, todos os hospitais eles têm equipes grandes de fisioterapeutas que cobrem Sim. por 24 horas as UTIs, uh, UTIs que recebem pacientes de todas as naturezas, desde trauma cranioencefálico até fraturas e problemas gastrointestinais e o fisioterapeuta cuida de todos esses pacientes uh, a pandemia na verdade né uh, abriu abriu uma possibilidade uh, de aumentar é que eu te falo né sempre através do, da quantidade a gente tira alguma coisa boa muita qualidade né uhum. e aí isso isso acabou abrindo muitas janelas né, muitas portas para mais fisioterapeutas trabalharem na UTI porque era uma doença, uh, e pelo menos inicialmente, né, eminentemente respiratória, né, onde o, o sofrimento era respiratório, a falta de ar era o grande problema. E se tem um cara que sabe né, lidar com essa condição clínica dentro de um hospital, é o fisioterapeuta respiratório. Né, ninguém está tão bem preparado e capacitado para atender esse paciente né, com, com, com dificuldades respiratórias como o fisioterapeuta. Então as pessoas descobriram que, pô, existe um especialista. Existe um cara que sabe uh, manusear, sugerir, proceder com, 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 Equipamento, com equipamentos de paquedão, ventilação, é. uh, com máscaras de CPAP o cara que promove exercício, é o cara que te tira da cama, é o cara que faz você andar, faz seu pulmão funcionar melhor, melhora a tua condição muscular, você porque é uma cadeia, né? Uma, é uma cascata Sim. de respostas ruins que a doença te traz e o fisioterapeuta vai resgatando, né? Cada uma delas vai te, vai te devolvendo, né? Cada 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 condição clínica que a doença te tirou e o fisioterapeuta ele, ele acabou sendo realmente, né? A, a, a um personagem Uh, bastante importante e fundamental, né? Não, não tinha hum. como o médico fazer mais coisas se não tivesse um fisioterapeuta. Operar uma, do uma máquina lado, de ventilação né? mecânica, né? falaram muito da máquina de ventilação mecânica. Sim, sim. E quem opera isso é o fisioterapeuta, né? Sim, sim. E em muitos hospitais a ventilação é atribuição exclusiva do fisioterapeuta. Né? Em outros hospitais é uma decisão conjunta entre o médico e o fisioterapeuta, mas o fisioterapeuta sempre está participando das decisões né, de, de padronização. De, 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 de parâmetros, né, uh, do, da máquina de ventilação, porque provavelmente é o cara que mais estuda isso hoje, né. O cara que mais estuda isso. Você trabalhou já em hospital? Já chegou a ter essa experiência? Já quis partici participar cara, disso? Porque trauma, né, você, você trabalha sabe, com... Você sabe que no uh, a... começo, <laughs> começo pente, da hein? carreira a gente não escolhe, a gente é escolhido, <risos> né. <risos> cara eu já era é casado isso, eu já era casado já tinha filho formado e aí finalzinho na faculdade prestei um concurso no estado passei e esperando sair lá o da prefeitura que eu queria mesmo era ser fisioterapeuta da prefeitura né eu já trabalhava uhum. na prefeitura nesse centro esportivo que Sim. eu te falei A prefeitura paga mais né paga melhor mas o estado me chamou e aí eu falei pô eu só gosto de ortopedia será que tem alguma coisa na minha área uhum. fui lá tinha nada. Nada? Tinha nada. Nada. Nada? Falei, nada. Nenhum dedão quebrado falei, ali nada, na mão. Nada, nada, falei, nada, ninguém nada, com, nada. Ninguém com dor nas costas? <laughs> com problema nos joelhos? Tanta gente tem, tem dor nas tem, costas, tem... não é possível que não tem um lugar que, pô, que eu possa ser importante. <laughs> tanta gente se posta não, mal, né? Não, não tem. falou tem um lugar aqui só para pacientes neurológicos, que atende só casos neurológicos, deficientes tal, não sei o quê, e um hospital infantil, para trabalhar com respiratória. Falei, que dúvida cruel. Aí eu falei: Ah, eu, vou, eu tinha feito um estágio até relativamente bom na área de respiratória. Falei: Ah, quer saber? Vamos para a respiratória, vamos aprender isso aqui. Vai ser um desafio mais legal, pelo menos, né? Putz, foi um sofrimento. Foi! Trabalhei um, trabalhei um ano nessa área de fisioterapia uhum. respiratória, uhum. mas, bicho. Era, foi sofrido. Já existia essas máquinas de ventilação mecânica, existia, mas eu não sabia nada. Não sabia nada. Não sabia nada. Sabia nada. Não sabia nada. Você é só para dar Miguel eu, eu era bem eu Era bem Eu sabia fazer o um arrozinho com feijão, Ii, ó. Ai, mas com tempero não dali, ó. É não não quero inventar não, porque <laughs> eu não vai tirar mais nada daqui. Não, cara. E, cara, e, assim, não podia falar, né? Meu pai, pô, pai, pintou o um emprego, mas eu não vou pegar porque eu não gosto dessa área. Não tem, não tem pô, vida é, fisioterapia? Não. é fisioterapia? É fisioterapia. Vai lá e trabalha, embora. meu filho. Se vira, você tem conta pra pagar, cara. Ter, ter filho, a gente sabe como é que é, como custa caro essa brincadeira. Exatamente. Aí eu fui, aí a prefeitura me chamou, do concurso que eu também passei na prefeitura, e aí eu assumi o cargo e lá, abandonei. Mas foi um, foi, foram 11 meses de experiência na área Foi do hospital. bom, bom para todo mundo, né? Você ter deixado. Né? Foi, foi bom foi, para você, foi uma, foi, bom pra equipe. foi uma experiência legal, diferente. <laughs> e eu quero chegar na parte que você começou a dar aula. Vamos lá, Marquinha, Porra. porque é o um desafio, né, cara? Sim. É, sempre foi um desafio dar aula, né, cara? A gente não, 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 Eu acho que a galera não, não, não saca isso. Como é desafiador o trabalho de um Professor, Sim. ainda mais um professor de faculdade, né, cara? Que é o teacher, né, cara? Que é o cara que é o prof... é... Não, tá errado, teacher não, é o professor, né, cara? Que tá ali como exemplo, o um cara que manja muito, que conhece tudo. Mas como que você chegou a ser professor de faculdade? Qual foi o caminho trilhado aí? Então, como eu te disse, eu montei um consultório logo que eu me formei, logo depois montei uma clínica um pouco maior. Uh e aí eu me senti muito assim você fica muito isolado dentro da clínica né você começa a se sentir meio, meio desatualizado Sério? você tem uma você começa a sentir uma necessidade eu eu, eu, eu sou eu, eu com rotina eu não, não dá bem não me dou muito bem não e aí aquela aquele dia a dia da clínica aquela e alguns amigos já tinham começado a dar aula já Uh, já estavam na faculdade. E eles viviam chamando. Pô, vem dar aula, vem com Pô, imagina, eu não levo jeito pra essa coisa não. Eu, em seminário, quando eu ia dar aula em seminário na faculdade, eu tremia que nem a vara verde, a <laughs> voz não saía, suava em bicas, morria de medo de falar em público. Eu falei, eu dar aula? Mas de jeito nenhum. Não vou mesmo. Mas não vou nem a pau, cara. Aí. Surgiu uma oportunidade de dar aula de fisioterapia esportiva, cara. Olha. Tudo que você queria. Ah, aí falei, pô. Ah, aí minha língua. aí é, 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 é a água do rio que passa que se você perder, nunca mais volta, né? A grade era inteira sua? Não, eram, eram duas turminhas só. Okay. Eu ia pegar duas turminhas só, só de manhã, não ia me atrapalhar nada na clínica, ia poder continuar trabalhando normal na clínica. Só ia me tirar duas manhãs. Coincidiu, Nossa, mamão, hein, coincidiu assim, com o um boom né, da fisioterapia na, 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 no, no, no Brasil. Porque virou meio que a profissão da moda e tu, começou a proliferar a faculdade. Só a Uniban abriu 1.200 vagas de vestibular. Meu Deus! Só a Uniban, em meados de 95, 94 para 95, a Uniban abriu. Foi, isso é histórico né, no nosso meio. Que a Unibam meio que ajudou meio a avacalhar a profissão, porque era muita gente, né, cara? Como que você vai arrumar professor pra dar aula para tanta gente? Salas realmente. lotadíssimas, 120 alunos em cada sala. 120, a sala aparecia. Vamos... Rodolfo, a sala parecia uma Meu quadra Deus. de futsal, cara. Você tá num gol, o último aluno tá no outro gol lá, entendeu? Meu Deus! Sem cara, microfone. Que, que isso? Sem microfone, que mano. Que cenário mano, que você escreveu, galera? Show de horror. Show <laughs> Como eu nunca tinha. Mas como você não sabe? Como eu nunca tinha dado aula, eu falei, putz, acho que é assim, né? Acho que é assim que a banda toca, né? Mas, meu, a missão dada, Tem né? Missão cumprida. Tem claro. que ser missão cumprida. Vamos lá, vamos ensinar esse povo aqui. Né, de fisioterapia esportiva, e aí, pô, eu vou, vai e saio eu estudando, que nem um louco. Porque uma coisa é você estudar pra atender paciente, outra coisa é você estudar pra você pode. ensinar alguém. Completamente diferente. E não. Ó, pode falar, qualquer professor, cara qualquer um. um todo professor uhum. tem um único pesadelo na vida aluno o aluno fazer uma pergunta <laughs> e você não saber a resposta é isso todo professor morre de medo de, né do cara te meter uma saia justa e aí e aí assim pô cara eu falei eu preciso assumir uma postura cara ou eu vou enrolar o cara é personagem, ou, eu, ou eu preciso assumir que eu não sei e vou estudar eu Falei, quer saber eu vou assumir que eu não sei mas eu vou ter uma postura mais dura eu vou eu vou é ser isso. mais firme e eu não vou dar muita brechinha pra nego querer ficar me desafiando, entendeu? Perfeito. O cara uma estratégia, até pode me desafiar. Criou mas, uma mas, ele tem, mas ele tem que ser corajoso. É lógico. E aí, cara, foi nessa postura mais dura, mais rígida, né? Uhum. Uh, de ser rigoroso. Exemplo, outro professor, só pra você ter uma ideia. Outro professor, as notas dos caras eram 8, 9, 10. Aí entra o Marquinho pra dar aula. Sei. Primeira prova, maior nota, 3. <laughs> Cara, os caras queriam me mandar embora. Véio. Os alunos foram na coordenação. Falaram: pô, não, esse professor não dá, velho. Vocês estão de... Oh, de brincadeira. Como é que você tira o cara que dava 10 para nós? E esse aqui eu não consegui tirar três. Aí o, o, Exigente, aí, o coordenador falou: ele é. deu aula? Os caras falaram: é, deu. A aula foi bem dada? Os caras é, foi. Vocês entenderam? Entendemos. Fala, Como é que você tirou três, então? Pois é. Você tirou três por quê? É, porque não dá para entender o que o cara perguntou na prova. Falou: e se você estudasse um pouco mais? E <laughs> o, Co já o coordenador já jogou com parceiro. O coordenador né? era parceiro, eu fui a convite dele, né? Ah, ai, fui, fui para a faculdade casa, pra, né? a convite dele. Uhum. Então o cara segurou, porque a pressão foi pesada. Caramba, e ele queria velho. mesmo, né? Que os professores fossem um pouco mais rigorosos, tivessem mais critério para não avacalhar o negócio. Já era muito aluno, a faculdade Sim. já estava mal falada no, no mercado então assim uhum. pô já quer botar bastante aluno vamos então apertar os negros. vamos fazer esses caras estudar o cara vai entrar fácil na faculdade mas que não saudade vai sair nessa fácil época, cara. mas não vai sair fácil que saudade e, cara sei. e aí eu trabalhei com uma equipe maravilhosa cara caras que são amigos que você conhece todos eles Sim. aí Roberto Navarro Ricardo Gondo Olival ah. o Edu Meu Deus. esses caras esses caras cara nós formamos um time que assim a gente dava aula a gente segurava o rojão os alunos tinham que estudar mesmo, e escreveu, não leu, o pau comia. Chegamos a reprovar salas inteiras, inteiras, e nunca fomos mandar embora. E por seguraram causa disso. no peito a... a sala inteira reprovada. E os nossos coordenadores sempre reconheceram: ó, oh, vocês fizerem em sala de aula, cara, que é combinado, não é caro. E se vocês forem honestos com os alunos, no sentido de dar o conteúdo e perguntar o que vocês, que vocês deram, está tudo certo. A obrigação do aluno é estudar. Pô, era tudo que... do a, a obrigação do aluno a estudar e aí puta graças a Deus cara a gente sempre trabalhou com com, com equipes assim que deram essa autonomia para gente deram essa essa credibilidade e a gente sempre estudando para dar o melhor para o aluno e tanto que pô você conhece vários ex alunos nossos que Sim, hoje são claro. amigos nossos e que viraram professores também porque os caras valorizavam né o que aquilo que a gente fazia né? é uma curiosidade sobre Curiosidade minha, né? A gente, eu falei muito da formação acadêmica aqui. Nessa época, quando você foi convidado para ser professor da, da, da faculdade, você já tinha especialização? Não, não tinha. Não tinha. Você não era só tinha, formado. Eu era só graduado. Que, que é o que não acontece hoje, hoje mais, não né? Não pode mais. Hoje não pode hoje não mais. Pode então pode então mais. fala receber... um pouco disso. Pra... Hoje, naquela época, como faltava professor, não tinha, né? Uh, e também o MEC não tinha, não tinha regras muito bem definidas e, e rígidas em relação a isso. Uh, as faculdades contratavam quem era só graduado para dar aula. Porque bastava que você tivesse vontade. Porque não Enfim. tinha professor. Não tinha. Era muito pouco professor. Uh, então os caras queriam expandir né, o curso, a carreira. Uh, nas faculdades, foi né, época uma época que o governo, o Ministério da Educação, incentivou que as faculdades montassem curso, mas não tinha mão de obra, né, cara? Uhum. Então, quem era graduado podia entrar na época. Lógico que a gente já entra com um compromisso, fala, ó, o MEC tá arrumando a cozinha, daqui a pouco só vai dar aula quem tiver especialista, quem tiver título de especialista, mas pra frente só quem tiver mestrado. E aí, a o, assim, contém, sim, assim que eu entrei para para dar aula no ano seguinte eu já comecei a fazer a especialização uh, e logo em seguida entrei no mestrado também então uh, uh, as regras foram ficando mais né mais, mais rigorosas né? Uh, isso foi premiando as faculdades na hora delas reconhecerem os cursos né ter os cursos uhum. validados pelo ministério o e... credito já existia desde quando nessa época aí o conselho regional existiu. Desde, desde, desde que a Unidos. profissão nasceu. Desde o conselho né? regional ele não tem função acadêmica. É isso que eu queria perguntar agora. É, ele não tem a, a função do crefito, a principal função do, de todos os conselhos regionais de todas as profissões. A principal função de um conselho é proteger a sociedade de maus profissionais. É isso. É, é. igual o cref, né? É, é igual tudo. São todos, são todos são iguais. Todos. Ele tem que saber se aquele profissional, se ele tem a formação mínima, se ele é graduado, se ele tem diploma, se ele paga a sua anuidade, se ele cumpre com as suas obrigações e se ele oferece um serviço compatível com o que a profissão dele preconiza. A de educação física não pode prescrever remédio. Um né? fisioterapeuta também não pode prescrever remédio. Se o conselho te pega, você está fazendo exercício ilegal de uma outra profissão. Exatamente. Você entendeu? Então esse é o papel do, de todo o conselho regional. É criar regras, né? regulamentar a profissão e a atividade e proteger a sociedade. Esse é, essa é a função. E o SONAF? Em 2004, né? putz, nesse tempo todo, né? vários amigos indo para o esporte, alguns né? uh, no amador, outros no alto rendimento e aí um, um amigão né um meu, meu, meu compadre né Cláudio Guimarães Monteiro hum. uh, a gente se formou junto é um, um irmão uh, veio com a ideia né falou, tá na hora da gente ter uma sociedade nacional né, uma sociedade brasileira de fisioterapia esportiva uh, vamos criar uma já existia né a sociedade a associação brasileira de fisioterapia respiratória que era uma, uma até hoje né uma sociedade uma associação de especialistas muito boa e muito forte uhum. mas todas as outras áreas até existia mas era algo muito tímido né eram associações muito pouco uh, engajadas, engajadas né uh, com pouca representatividade na verdade né uhum. e aí quando nós criamos a, a... e aí nós resolvemos né criar uma sociedade e aí ele ele trabalhava na época na metodista né em São Bernardo Uh, e ele convidou 20 vinte pessoas né vinte uh, fisioterapeutas da área da área de esporte e nós fundamos né uh, a sociedade nacional de, de fisioterapia esportiva já existia né uma sociedade brasileira de fisioterapia esportiva registrada mas sem atividade uhum. uma pessoa criou e, deixou, e lá. deixou lá e a gente não podia usar o nome né? e, e não queríamos também usar a estrutura que tinha sido criada então criamos uma uma nova do, do, do zero e a gente foi ajustando né, essa sociedade às, aos, aos critérios né, que, os, que, o, que o Conselho Federal de Fisioterapia uh, sugeria para que ela tivesse realmente um âmbito nacional. Então, esses 20 eles eram de São Paulo, todos eles daqui, né, uhum. da, da, do estado de São Paulo. Uh, e logo depois a gente foi angariando né, associando outros profissionais de outros lugares do Brasil para que ela tivesse realmente um nome nacional e peso também Sim, né peso né e representatividade Lógico. né nisso a gente foi fazendo as atividades científicas é né? papel do, do uma, uma sociedade uh, capacitar os profissionais Conce Cursos. conselho regulamenta sociedade capacita, capacita capacita né e atualiza esses profissionais e aí já fizemos o primeiro congresso no Guarujá né? Em, se eu não me engano, foi em 2004 mesmo. Fizemos o nosso primeiro congresso brasileiro com vai, 200 e poucos participantes. Para nós já foi uma vitória. Que isso, cara, muita gente, é. A hoje já seria uma reuni, vitória. Reunir 200 especialistas em fisioterapia esportiva? Caramba. É. Uh, fomos para um segundo congresso de fisioterapia em, uh, em Londrina. E aí lá em Londrina já foi para. 500 pessoas quase. Nossa, né? mais que o dobro. Mais, mais que o dobro, em Londrina. Em Londrina. Né? Uh, vamos para um por um terceiro congresso que foi em Ouro Preto. E aí. Minas, né? É, em Minas. Aí já foi para 700, para 800 e participantes. Foi só aumentando, só aumentando Rodolfo. Meu Deus, assim, que top, cara. Impressionante, impressionante. Ah. E aí, em 2014, quando. quando a sociedade já estava né, uh, grande já. A gente organizou o congresso de 10 anos aqui em São Paulo. Fiz parte da, da comissão organizadora. Já foi um congresso internacional. né? Internacional? Já foi internacional. Uh... Foi esse que vocês trouxeram um médico, um fisioterapeuta do Barcelona? Foram um vocês? Eu lembro que o hum, Tiago uma vez... Teve, teve, mas não foi esse, do, não foi esse, do, do, esse 10, né? de 2014 não. Tá, teve, okay. teve, teve um sim, mas não foi esse. Perfeito. Esse nós trouxemos o fisioterapeuta da FIFA, que, que criou o programa de prevenção de lesão da FIFA. Ele participou do, do processo de criação de um programa de lesão. De, de ligamento de joelho. Na... Só isso? Só isso ele fez. <risos> <risos> e fizemos uma capacitação grande aqui de profissionais. E tivemos um número enorme de inscritos. Cara, que incrível. Hoje os congressos da SONAF são congressos para mil, mil e quinhentas pessoas. E você né? faz parte ainda? Não, não, não faço mais saiu. parte. faço mais parte. É. Aí eu me afastei da, da SONAF e... Algumas, algumas, mas é legal contar histórias assim, você fez parte da tenho, criação do Sonaf, eu tenho um carinho enorme pela pela sociedade, nossa acompanho as atividades deles, hoje ela tem uma representatividade gigantesca, as últimas Olimpíadas aqui no Brasil, a Sonaf participou ativamente, né, do processo de seleção e capacitação dos fisioterapeutas que trabalharam na, na, nas Olimpíadas, e foi um negócio bem bem legal, bem bem, né, tem um baita orgulho, né, cara, tem um carinho enorme pela sociedade. Você... É aquela, aquelas obras é. que a gente deixa aí para essa molecada, né? É isso. Na, Passou o né? A nossa parte a gente já fez. Passou já, bastante bastão. É. A molecada cuida, cuida é. da Sonaf aí. Tá. O projeto de núcleo de saúde do atleta e parceria com a Hebraica, como é que funciona? Você ainda está à frente disso? Não, eu. Não, mas como é que foi criado isso? Como é que foi isso daí? A gente. Uh, bom, na carreira acadêmica, comecei dando aula na Uniban, da Uniban fui pra Uni9, fiquei 10 anos na Uninove e depois eu fui trabalhar na FMU e na Universidade Monde das Cruzes no, no campus daqui de São Paulo uh, Fica na Leopoldina na né? Vila Leopoldina. É Leopoldina isso e na FMU fui dar aula no campus de Santo Amaro onde fica a clínica sim e eu cheguei lá com o desafio de criar que não existia um estágio de fisioterapia esportiva não tinha não estágio? Existia. Pouquíssimas faculdades Caraca. têm estágio na área de fisioterapia esportiva. Curioso, né? Curioso, Curioso. muito. A, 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 muitas faculdades têm a disciplina de fisioterapia esportiva, mas eles não têm o estágio, o campo de estágio, para o cara poder praticar, pôr a mão na massa. Né? E uh, a FMU criou a disciplina e aí fomos lá, fui contratado né, com, essa, com essa missão de criar um, um, um estágio né, na área de fisioterapia esportiva. E aí fui atrás de vários clubes daqui de São Paulo, Sírio-Libanês, Paulistano, Hebraica, uh, Banespa, né, clubes que fossem próximos né, do campus ali da, da, da região de Santo Amaro, aqui pertinho. E a Hebraica abriu as portas para a gente, né? A Hebraica uh, foi muito receptiva um com os projeto. De São Paulo, Hebraica Sim, Pinheiros. Um hebraica o um Hebraica vizinho do Pinheiros, né? É. Uh, e o Hebraica que já teve, né, equipes de basquetebol... A equipe de, de natação deles é fantástica. Eles têm equipes fortíssimas de natação, Sim. de handball... Vôlei. Tem, eles têm equipe de judô muito boas. Tem. Uh, mas o Hebraica, uh, a partir de um determinado momento, se dedicou só à formação de atletas, né? Base para os associados, né? Filhos dos associados. E alguns outros, né, uh, que queriam fazer parte do, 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 do elenco, né? Do, do clube e a gente chegou com a proposta né de criar um departamento de fisioterapia esportiva levar os alunos para praticar o, o, o a área né a especialidade de fisioterapia esportiva experimentar vivenciar isso que é uma coisa que eu saí da faculdade é sem saber nada cara eu nunca tinha tratado de um atleta né Exatamente. e aí Você achou aí uma abertura né achamos aí uma uma porta bem bacana e fomos super bem recebidos lá, criamos o setor, equipamos, então a FMU entra com todo o equipamento, entra com toda a estrutura, o hebraica só abriu as portas. E, e aí eu aproveitei essa abertura e eu levei mais dois cursos da área de, de saúde. Levei a nutrição esportiva e a psicologia do esporte. Então os atletas, legal, todos cara. os atletas vinculados ao hebraica, que Disputassem, né, defendessem o hebraica em alguma modalidade, uhum. eles tinham nutricionista, psicologia e fisioterapeutas do, do esporte para atendê-los. E foi, foi uma experiência bem bacana e, e oferecemos ainda uma contrapartida bem legal para o hebraica, em que a gente oferecia praticamente umas cinco bolsas de estudo uh, por semestre cada atleta que quisesse estudar na FMU qualquer curso qualquer área meu Deus cara e... que pro... grande projeto hein oh, um projeto muito Isso bacana é agora na ponta do lápis caro também sim mas, é, assim... mas a empresa a faculdade te deu troca é, no foi no troca mesmo. de serviço né para é. FMU custa né mais ou menos né era mais uma cadeira que tipo, pôr na sala de aula é. para dar a bolsa de estudo Acabou. lá para o atleta e incentivava e contrapartida, também outra partida tinha um campo de estágio que era um produto que ele poderia oferecer dentro do curso dele exclusivo que em pouquíssimas faculdades têm estágio de fisioterapia esportiva Exatamente. dentro do clube com atleta de competição né então Exatamente. os alunos uma, tiveram tem até hoje o projeto existe até hoje né eu, eu só idealizou eu me desliguei da, da da FMU mas nós trabalhamos nove anos lá uh, formatando né fazendo ajustes e, e, e criando um espaço assim bem bacana para que os alunos pudessem praticar hum, e recuperar que, os atletas né que incrível para a gente fechar essa área de aula você falou que está dando aula de pós você dá aula de pós-graduação né? hoje em dia como está e onde é eu larguei a, a, a graduação da UMC foi a última faculdade que eu, que eu parei de dar aula em 2020 uh... recente recente tá. recente e aí fiquei nos cursos de pós-graduação hoje dou aula na na, na Santa Casa né, na, na, no curso de, de coluna vertebral, né, uma pós-graduação uhum. na área de coluna vertebral. É um lugar, sim, de um, um orgulho muito grande né, de poder fazer parte do corpo docente de uma instituição tão, tão renomada e tão importante né, para a nossa cidade. E eu dou aula também na INSPIRAR, que é uma faculdade, né faculdade de INSPIRAR tem uma unidade aqui em Santo Amaro que eu também dou aula para eles. E o IBRA, que é uma escola pós, também, né? Na área... Tudo pós, tudo pós-graduação. Né? Pós e o IBRA, que é uma escola também de na área de medicina veterinária, fisioterapia, curso de saúde, que eu também dou alguns cursos, e algumas aulas para eles. Sensacional, Marquinhos, e chegamos hoje à sua clínica. Opa. Tra traçamos bem hein a sua história aqui é... até aqui. Olha aí, ó. Me fala um pouco. Da arte mas eu vou deixar o QR Code na tela, tá? Você que quer saber mais sobre o que tem nesse folhetinho aqui, ó, entra nesse QR Code que tá na sua tela. qual que é o endereço lá? É rua Eva Périco Rachid, número 48, no centro de São Miguel Paulista. Olha, ele falou, mas o endereço tá na sua tela aí, tá? Marquinhos, seu grande sonho foi realizado aqui, cara, de verdade. Cara, Rodolfo. Nós conversávamos aqui... ali nos bastidores, é, né? Eu tava é, tava contando para você um pouquinho dessa da história aí da clínica. Eu, eu, eu achei que eu nunca mais eu ia ter clínica, né? Quando eu me desfiz da clínica de São Miguel e eu fui me dedicar à vida acadêmica, eu meio que decidi que eu não, não queria mais ter negócio. O negócio de empreender aqui no Brasil é muito complicado. O governo é seu sócio, fica com a maior parte. Exatamente. E, pô, é muita DARF para pagar. Eu não sei se eu tô mais afim disso não, cara. Ah. E aí, uh, aí nesses, nesses encontros que a, que a vida proporciona para a gente eu, eu adquiri uma tecnologia nova na área de fisioterapia, chamada terapia por onda de choque e eu comecei a trabalhar com isso e aí aluguei uma sala num consultório e o um negócio estava dando certo, estava atendendo né, uma tecnologia fantástica para tratar diversas condições dolorosas e aí eu fui oferecer para um amigo meu né, o, o Carlinhos, né, Dr. Carlos Melassa que é dono do hospital São Miguel lá na região tá bem de amigo parceiro de futebol tá amigo, bem de amigo é meu meu e é um irmãozão é um irmãozão independente de qualquer coisa é um grande irmão e aí ele me abriu o hospital para que eu atendesse os pacientes do hospital com essa tecnologia e aí a gente conversando trocando ideia né falando pô você acha de a gente montar uma, né, uma clínica de dor, né, um lugar que a gente pudesse atender para clínica com de dor. dor, né, clínica de dor, né, cara, que em zona leste não tem, né, um ambulatório de dor, uma clínica de dor. E eu falei para ele, foi carinhoso. Uh, 80% das queixas de dores de qualquer pronto socorro de qualquer hospital hum. do mundo hoje é uma dor musculoesquelética uma dor do aparelho locomotor. É, quando você fala assim, caiu uma ficha, né? Você fala, Exatamente. caramba, Exatamente. É, faz sentido. E assim, pô, e, e os, os médicos, nem todo médico que está num pronto-socorro tem capacidade ou condições ou né, atribuições para tratar bem esses pacientes com dor, porque as dores são muito diversas de causas, componentes e aspectos muito diferentes. E eu falei para ele, se 80% das condições dolorosas são músculos esqueléticas, se você pretende montar um ambulatório de dor no teu hospital, você precisa ter uma bela de uma clínica de fisioterapia. Mas não uma fisioterapia qualquer, não, é uma clínica qualquer, precisa ser a clínica de fisioterapia, coisas que a gente muitas vezes não consegue encontrar aqui onde nós estamos, né, na periferia, em São Miguel Sim. Paulista. Teria que ser uma clínica agora. É uma clínica que o serviço que a gente teria que oferecer, os planos de saúde não cobrem. Não cobrem. Porque, Por quê? Porque plano de saúde trabalha com produtividade. Plano de saúde trabalha com clínicas cuja proposta é volume volume de atendimento. Clínicas que tenham capacidade de atender grandes volumes. Entendi. E esse modelo eu já trabalhei. Eu não queria mais isso. É, já está de gente chegando, né, velho? É a idade, né? A gente já tá cansado também. A gente já... e, a gente, e aí, ah, é que nem jogador de futebol, né, Rodolfo? É, já sabe qual que é o caminho das pedras, né? Cê, sabe, você não sabe. corre errado. É. Eu, não, eu não posso mais correr errado não nessa pode. idade, não. né, cara? Eu tô com 57 anos, né, cara? Fica na só distribuindo aí, tá tudo é, bem. É, né? eu não posso dar o bote errado, né? Já vai, já vai. Então, uh, ele falou, beleza, faz um projeto. Eu falei, legal, vamos fazer. E aí, cara, ele abraçou a ideia, ele gostou. E aí nós montamos, a uh, primeira coisa que eu decidi foi ter uma franquia né, na área de fisioterapia, que é o ITC vertebral, que assim, é, um, é um sistema de tratamento de problemas de coluna. Né? Desses 80% de condições dolorosas que vão no pronto-socorro, uh, com certeza aí 60%, 70% a queixa é de dor na coluna vertebral, cervical, torácica, lombar. Uh, hernias de disco Sim. e o itc vertebral ele tem um método né de tratamento de coluna bastante interessante né? usa pô coisas que a gente uh, nunca imaginou que fosse usar né? um prontuário inteligente com algoritmo com inteligência é. artificial só existe isso existe existe, existe. toda toda a unidade do itc vertebral tem, tem um, um prontuário é, inteligente tecnologia de ponta né tecnologia de ponta com, com as melhores e as mais atuais evidências científicas né, utilizadas para chegar num diagnóstico mais assertivo num plano de tratamento mais resolutivo Uh, onde a gente consegue resolver problemas muitas vezes que tem indicação de cirurgia para daqui uma semana e o paciente chega até nós, a gente conduz um tratamento e essa cirurgia é cancelada. Sensacional esse ponto. Isso, isso. é maravilhoso. Você cara. chegou num ponto incrível. Isso é maravilhoso. Sabe por quê? Porque isso estava na minha cabeça, mas ao longo da nossa conversa aqui, acabei não perguntando e agora voltou o assunto de novo e eu vou perguntar. é Um papel do fisioterapeuta é fugir da cirurgia. É. Fazer tudo o possível para não fazer cirurgia o inimaginável para evitar um procedimento cirúrgico. Porque é o que eu costumo falar para o paciente. Depois da primeira cirurgia, só a segunda para resolver um problema que muitas vezes não foi resolvido na primeira. Então, assim, temos mesmo que. Mesmo a tecnologia a de cirurgia, é comum também. Exatamente. Apesar de voltar, né? Exatamente. E aí a, a, a cirurgia precisa ter uma indicação muito precisa. Não é que eu sou contra a cirurgia. Não é que nenhum paciente precisa fazer a cirurgia. Não, tem sim. Quando a gente olha para a coluna vertebral, e não sou eu que estou falando, são as evidências científicas mais atuais do, do mundo. mundo. Publicações científicas muito sérias. E eles falam que um paciente com hernia de disco, ele pode precisar de cirurgia. Mas só em 5% dos casos. 5%? Só 5%. Vai precisar realmente de cirurgia. Mesmo quando a dor é crônica, aquela dor... Principalmente a dor crônica. Muito mais a dor crônica. A Aí... dor crônica é a que menos precisa de cirurgia. É, mesmo? é a que menos precisa de cirurgia. Porque a dor crônica começa a entrar outros componentes uh, psicossociais que acabam contribuindo para a cronificação do processo de dor, que já não tem mais nada a ver com a hérnia. Psicossociais, é né? muito além da fisioterapia. Muito, muito. É, é, na okay. verdade, hoje faz totalmente parte do que a gente faz. Faz. Né? Hoje, um paciente, quando chega para a gente para tratar um problema de coluna, o primeiro questionário que ele responde é um questionário que avalia o tamanho desse componente psicossocial nele. É uma anamnese o peso ali. Exatamente. O peso que, que todo o contexto de dor da vida dele uh, uh, tem, né? Uh, uh, qual, uh, quanto que ele traz de medo, de ansiedade, de, de crenças negativas, uh, de fatores que pioraram a, a, a autoeficácia dele. Então, um cara que. A condição psíquica a, dele, né? Há cinco anos atrás, o cara corria, fazia maratonas e hoje não faz mais nada. Por porque porque ele acha que a coluna dele é frágil é fraca alguém falou para ele que ele não pode que ah, re ref a, a, a reflexo faz tá repouso reflexo. faz repouso excessivo e aí entra num processo tá depressão. de depressão exatamente entre dois ciclos viciosos muito importantes o ciclo vicioso o físico e o emocional e o psicológico né, que psicológico que pode levar a depressão e menos atividade e o ciclo vicioso físico onde ele se descondiciona, fica cada vez mais fraco, com músculos cada vez menos competência e aí lembra aquele que a gente falou no começo sim, das sim. demandas, sim. beleza, a demanda dele é baixa. Mas na hora que a musculatura dele começa a ficar mais deficiente uhum. por repouso excessivo, ele não é capaz mais nem de fazer as coisas que ele fazia antes, de uh, uh, sei lá. 10 milhões de americanos, né? não sei, posso estar chutando esse número okay. para muito mais, mas algo, é, algo em torno de milhões. 10 ou 20 milhões de, de norte-americanos hoje não conseguem sair da cama e ir até o banheiro sem ajuda. Por causa de dor no joelho, por causa de dor nas costas. Cara, isso é muito sério. E o problema não é só a artrose, não é só o processo degenerativo. É, o da, é a questão emocional que está envolvida. Onde quando, eu, quando eu sinto que meu corpo realmente é frágil, e vai pode desmontar desmanchar por qualquer coisa eu, eu perco totalmente a confiança em mim mesmo você ou entendeu? então eu tô desiludido fico numa cama eu começo a acreditar e que aí, meu corpo já não responde mais aí começa aí a, vir aí a depressão começa a vir. né e aí começam a vir aspectos emocionais que aumentam a dor e perpetuam você a dor, acha né? que as dores que a gente sente nosso corpo produz resultados para vou refazer a pergunta você acha que as dores eu estou me baseando num livro que eu li para refazer essa pergunta chamado é o corpo fala não o corpo fala uhum. é o corpo fala que diz o livro né eu não lembro o nome do autor que as dores que aí que o nosso corpo sente nós não precisamos de remédio para curá-las porque nós mesmo em um serviço de fisioterapia a gente consegue é, nos reabilitar ou curar então a pergunta é, é a osteopatia faz parte desse quadro de fisioterapias novos para esse tipo de tratamento Sim, também. Também contribui bastante. Contribui bastante. É uma parte importante do, do, do tratamento. E muitas evidências científicas já mostraram a importância da osteopatia neste, neste contexto. Porque eles buscam, a fundo, a, o problema... A causa. A causa. A causa da okay. dor. Né? Uh, mas a gente não pode esquecer uma coisa, assim. Quando a gente... Vou dar uma pequena, uma breve, vou tentar ser o mais simples possível na explicação para que todo mundo possa entender. Basicamente, dor... É uma experiência tá, desconfortável uh, determinada pelo nosso cérebro quando ele se sente ameaçado. Então, para qualquer ameaça que o meu cérebro tenha experiências anteriores né, ou que seja uma experiência nova, mas que ele entenda que isso é uma ameaça para a minha sobrevivência ou para minha integridade, existe um alarme chamado dor. Assim como existe um alarme chamado febre quando o teu corpo é atacado por uma bactéria ou por um vírus. Porque a gente não vê bactéria e vírus. Então tem okay. que ter um alarme. Perfeito. Uh, você não precisa estar tá olhando para o teu pé quando você pisa num prego. Você vai sentir dor. E como todo bom alarme serve para que você tome alguma providência para que você busque ajuda. Perfeito. Então, sentir dor é bom. É sinal que o teu alarme funciona. Sentir dor crônica, tá, algum, alguma coisa está errada com o teu alarme. Porque como você bem disse, o corpo tem sim uh, mecanismos de autocura, de, né, de se resolver sozinho. E para isso ele usa, quando entra um prego no teu pé, existe uma coisa chamada inflamação. O teu corpo vai inflamar para que muitas células, uh, tronco, uh, fatores de crescimento, um monte de coisa vai migrar lá para o local da ferida para cicatrizar. Desde criança, quantos machucados que você teve que você precisou de auxílio médico ou hospitalar? Ou tudo não se, não se resolveu sozinho? Tudo se resolveu sozinho, com um bom curativo, uma boa limpeza, evitando infecção. Por quê? Porque essa bendita inflamação, que né, nosso corpo é capaz de, ela resolve a grande maioria das coisas. Né? É claro que quando a lesão é grande, extensa, rompe um vaso muito grande, quebra um osso, aí a inflamação sozinha não dá conta precisa de ajuda Aí vamos precisar de um médico vamos precisar de uma cirurgia vamos precisar de um reparo agora existe né exatamente agora basicamente a grande maioria das coisas o corpo resolve agora existem os distúrbios crônicos crônicos degenerativos aquela coisa que vai aparecer com o envelhecimento que okay. são as artroses os desgastes naturais né as tendinoses coisas da vida o ser humano nunca viveu tanto então nós estamos vivenciando, né, experimentando sensações que os nossos antepassados não viveram. A gente não sabia como era viver até os 90, 100 anos. Hoje a gente já sabe. E sabe que dói bastante. Né, Sim. Que a dor é uma condição presente. Uhum. Né? Uh, agora, quando essa dor começa a trazer sofrimento associado, entram outras questões emocionais. E isso começa Que Está linkado com a lesão. Que, tá que não está não linkado mais com a lesão. Não está linkado mais com o problema, Sim. mas com a área do cérebro que virou uma zona de alarme que toca desesperadamente, né, e como se tivesse algo muito grave acontecendo com você. Então, o paciente que sente dor crônica, o problema dele não está mais na coluna só. tá também no cérebro. Não é que o cara... Não é que é psicológico. Estou falando nada disso. Não, mas... É um ser... cérebro que funciona errado. está falando a... Que você tá falando faz todo sentido, vou trazer uma conversa que eu tive aqui com um cara que foi ex-jogador de futebol, Nilmar jogou Lembra? no Corinthians, jogou no, no no Inter, de Porto Alegre ele teve três lesões, grandes lesões ele tentou jogar no Santos ainda, teve até que rescindiu o contrato que ele não conseguia jogar e as lesões dele ele nunca teve num bom momento psicológico ok eu falei, caramba, velho. Então, sempre quando o cara não tá num bom momento psicológico, ele tende a ter uma lesão. Porque ele vive no limite da musculatura, né, cara? Sim. A cabeção tá boa. Sim. Tô casando com o que você tá me falando, tá? Sim. Tô linkando. Sim. Alexandre Pato, o qual eu tive a oportunidade também de conversar. Não fui tão a fundo nas conversas, mas eu pude analisar que todas as lesões. Eu subi um pouco pra gente fazer esse roteiro aqui, né? E pra chegar até onde a gente tá, tá nessa conversa. Alexandre Pato, todas as lesões que ele teve foram sozinhos, nunca teve uma dor de impacto. De impacto, por ele lesionou, não, uhum. sozinho. Uhum. Sozinho. E ele também não atravessava um bom momento. Ou era algum escândalo, ou era alguma coisa, ou era alguma coisa ou outra, não tava bem no time, ou a torcida odiava ele, alguma coisa acontecia. Então, pegando esses dois casos, <laughs> posso falar do Adriano também, que é, aí eu conheci de perto, quando se lesionou na Caixa de Areia, e o Adriano nunca mais foi o mesmo desde a morte do pai dele. Sim. Nunca mais. Sim. Tô falando dentro de campo, né? Porque hoje eu não sei como tá a vida dele, mas ali dentro de campo, ele nunca mais correspondeu do jeito que correspondia quando o pai dele faleceu. A cabeça dele pirou e ele teve uma lesão ferrada ali no, no tendão. Foi no Aquiles, né? Foi. Ele rompeu, né? Rompeu. Então, assim, quando a cabeça também não está boa, a gente de ou, ou se machucar, ou agravar essa lesão. É isso, eu falei demais aqui, mano. Exato, não. puta, tu falou tudo, cara que resume mais ou menos o que, o que a neurociência hoje fala em termos de uh, dor e desempenho motor uh, as áreas cerebrais elas se conectam né então as áreas a área sensorial na né? a área do, do cerebral responsável por todas as sensações que a gente que a gente tem sejam elas físicas ou emocionais elas se entre se interagem existe Sim. influência de uma sobre a outra então assim Uh, quando a sua dor é desproporcional ao tamanho do teu problema, o problema não está na lesão. Está no cérebro, que está exagerando na resposta do alarme. Né? A, a, a fibromialgia é um bom exemplo, né? uhum. que é uma questão de dor crônica onde não tem nada errado com o corpo. Né? Não tem músculo ferido, não tem articulação danificada, não tem processo inflamatório, não tem nada. Mas dói demais o corpo. E a, e a dor é real. A dor é real, é fato, né? Ela é sofrida. Causa. Ah, você, muito... você sabe, desculpa, você sabia que. Só uma, desculpa te interromper. A pessoa que sofre fibromialgia, tem dor de fibromialgia, ela é impossibilitada de aposentar? Você sabia disso ou não? Não conheço. essa pois é. A legislação eu não. Vou te, vou te, depois falar... eu te é, Lembrou porque eu conheço um caso que a pessoa. E a, e a, a lei fala que a pessoa que sofre fibromialgia. Os peritos não reconhecem com uma lesão e não pode sabe, aposentar essa pessoa. Sabe por quê? Porque, Porque não aparece em exame. Aí continua o que você estava falando. Que é, que é a questão, né? Hoje, de muitas vezes, a medicina fica muito apoiada em exame. Só dá diagnóstico se aparecer em exame. Uh, e muitas coisas que aparecem em exame não querem dizer absolutamente nada, né? Absolutamente nada. Que não aparecem. ou que, que aparece, aparece, né? Quantos, <laughs> quantos WhatsApp é eu recebo, Rodolfo, <laughs> de amigos? Sério? Eu fiz a ressonância da coluna. Olha o laudo. Olha como a minha coluna tá zoada. E aí você olha o laudo, realmente é uma descrição de uma coluna vertebral com 50, 60, 70 anos. Não é uma coluna de um jovem de 20 e poucos anos. Mas é uma ressonância da coluna dele, com, querer comparar com a minha. É lógico que a minha vai ter mais coisas para eu descrever. Agora, o hum. fato de eu descrever que a minha coluna tem algumas alterações não quer dizer que ela é doente. Ela é rodada. Entende? Eu usei minha coluna, eu pratiquei esporte a vida inteira. Não é possível que ela não tenha marcas. Você entendeu? <laughs> e nem sempre essa marca de essas As marcas dor. não são doenças. E se, se não são doenças, não tem que causar dor. Você entendeu? Então, dor desproporcional ao tamanho do problema, a questão está muito mais ligada ao cérebro. E aí, o que se sabe? É que existe interferência das áreas sensoriais nas áreas motoras. Se eu tenho uma área sensorial que toca um alarme o tempo todo. Eu tenho algumas alterações de, uh, de ativações musculares onde o meu músculo meio que ele perde a memória né, que ele deveria é uh, executar para determinadas tarefas. E ele executa mal essas tarefas. É, vários estudos já mostraram isso daí. Então não é à toa que um atleta, mesmo que seja de alto rendimento, se a cabeça dele não vai bem, o corpo não vai funcionar. E se a cabeça dele não está bem, ele vai ter dor. Ele vai ter mais dor. A dor vai ser mais sofrida. Pô, no hebraica, cara. Quantas vezes? Qual era o nosso grande calo no hebraica? O Pinheiros. Toda vez que o Pinheiros investe no alto rendimento. Sim, As é o equipes do Pinheiros são super bem treinadas. Pô, equipe de vôlei deles, Quando eles iam no não, Hebraica, eles faziam com os nossos meninos o que o Palmeiras fez com o São Paulo. Uma Desculpa, eu sei que você é São Paulino, não, você, se deve se deve tá, você deve estar tá magoado ainda. Não, não estou magoado, eu, eu já esperava também. o resultado. já então, Eu não acredito mais no futebol, é, né? Não, né? É, eu deixa não acredito, pra lá isso não, daí. Não, não. Depois que eu não me tornei um jogador de futebol de ponta, eu não acredito mais no futebol. <laughs> também é um talento desperdiçado. Um talento desperdiçado desse aqui na zaga, pô, tá de brincadeira. Então, assim, o que que acontecia? É. Véspera de jogo do Hebraica contra o Pinheiros, o departamento enchia de jogador com dor. Quando eu ia pegar uma baba, ninguém tinha nada. Todo mundo estava à disposição do técnico para jogar. Mas quando ia para o Pinheiro, os departamentos da Contra o, Pinheiros, o, DM, contra tá o Pinheiro, rodado, os caras puta, acho que, acho que pro próximo jogo não vai dar, meu ombro tá doendo. <laughs> e a dor era real, eu não posso falar que a o cara. Dor tá. real? A dor era real. A dor era real, eu não o posso era falar. A do cara. Exatamente. Qualquer coisa que ele, que ele achava que ele tinha, pô, lembra aquela tendinite que eu vim tratar? Puta, tá doendo de novo, cara. Eu falei, tá? Você vai examinar. O cara tá com dor mesmo, a dor é real. Eu nunca posso duvidar de um paciente que tá falando que tem dor, porque a dor é real. O isso motivo é pode não ser, mas a dor é sempre real, você entendeu? A gente Sim. nunca pode duvidar disso. Então, isso acontece, cara. Então, uh, uh, é, é, o fato do, do Nilmar, o Neymar tem, né, esse histórico aí de depressão uh -huh. na carreira dele. Enquanto isso, a gente vê outros, outros atletas que têm lesões horrorosas e voltam, cara. E voltam em Sim. alto rendimento. O Michael Leite. Puta, esse cara merece uma estátua, cara. Em qualquer, nos clubes de futebol que ele jogou. Porque, assim, a lesão que ele teve. Nunca todo mais mundo... ia nem andar direito, Pô, né, cara? Qualquer pessoa não anda mais, não trabalha. Pede aposentadoria com a lesão daquela. Ele operou, ele teve complicação pós-cirúrgica, ele teve infecção. Ele pegou uma bactéria no joelho. Teve infecção, é? deu um baita de um trabalho a recuperação dele. Cara, ele voltou e voltou pro alto rendimento. Pode falar o que ele quiser. Ah, ele perde muito o gol, né? O torcida do Palmeiras detesta ele. Mas, cara, ele voltou em nível profissional, cara. Ou seja, ele deu pouca importância pra lesão dele. Você acha que ele não sente dor no joelho? Sim. acho que sente. É que ele não dá bola. A gente tá falando do. Cacá ele não dá também, importância. Né? Você entendeu? Ronaldo, fenômeno. É, o Ronaldo. Duas fenômeno. lesões gravíssimas, cara, de joelho. Muito jogador para de jogar. Qual a lesão que ele teve? Ele se dedicou, se reabilitou, se recuperou, investiu na fisioterapia. Foi um cara assim, assim, o termo de paciente foi exemplar, cara. E voltou pro alto rendimento. Mas você acha que isso é determinado pela genética também? Cara, essa boa e, recuperação? Cara, aí você fez uma pergunta que os neurocientistas tentam responder até hoje. Eles acham que sim, existe... Uh, todo mundo tem uma predisposição genética a desenvolver... Distúrbios psicoemocionais, tem mais facilidade uhum. de desenvolver depressão, ansiedade, transtorno, né, de bipolaridade, essas coisas. Mas hum, a gente não entende, uh, o que é difícil é você tirar o ambiente, né, a, a sua vida né, desse, uhum. desse fator, porque você vê pessoas com uma vida tão sofrida, né, com dificuldades tão grandes na vida, e não desenvolvem nenhum tipo de problema e pessoas que têm uma vida tão tranquila uma vida tão fácil que a pouco ah tô com depressão né então assim é, é difícil separar a questão do ambiente né sabe que o Ronaldo Fenômeno falou um dia para mim e eu não vou esquecer isso nunca na minha vida cara ele tava sentado assim alta madrugada já ele me chamou e falou vem vem cá como você se vê daqui cinco anos e a gente sempre se vê numa condição melhor do que a que a gente está né sim eu falei para ele que eu desejava daqui a 5 anos, isso foi em 2011. Eu falei, ah, daqui a 5 anos eu quero estar assim assim assado. Ele, legal, tá vendo? Eu falei, o okay, que foi, chefe? você tem opção, eu nunca tive. Desde os meus 15 anos as pessoas, elas que me colocaram onde eu tô, vão reger na minha vida. Você tem opção, e aí aquilo me pareceu tão triste, sabe quando ele falou, passou um filme na minha pesado, cabeça, né? É pesado, imagina que você com 15 anos, 16, as pessoas já estão ditando o que você vai fazer, como ah, que você vai comer, ah. o que você vai dormir, onde você vai dormir, o que você vai vestir. Ah. Cara, dá para entender quando um jogador de futebol entra em depressão ou as sim. grandes lesões desses caras, sim, velho. Sim, sim. Dá para entender. A gente não sabe nem se foi a lesão dele, a gente tá falando aqui especulando, né, Marquinho? Pô, pelo amor de Deus, a gente não sabe mesmo, mas talvez a lesão no joelho dele foi até sobrecarga na vida dele, sabe? Pressão, né? Pressão, o e tudo teve, mais. O cara teve uma convulsão às vésperas de um jogo decisivo pô, da Copa do Mundo. Uma 16 final, horas, pra uma uma Copa. final do Copa do é. Mundo. Você vai falar, e a pressão pro cara deve ter entrado, você vai entrar e jogar, que é isso. Exatamente. Pô, Meu Deus. Você, você tem um país nas suas costas, né, cara? Eu, falando em convulsão, eu lembro de uma vez a gente jogando. No... Você lembra disso? A gente lembro. jogando lá perto de São Camilo? Como é que é o nome daquele campo que a gente jogava? Oh. Meu Deus, velho. Lá em Santana, lá em cima. Ah, eu queria tanto falar desse campo agora pra você que tá em casa. É... Meu, vai é ser difícil. Pinheirão. Pinheiral. Pinheral. Ah, do lado do hospital do Mandaki. Do lado do hospital do Mandaki, cara. Que sensacional o nosso Clube futebol. Pinheiral. E o um menino começou a convulsionar. E aí, na minha época, de criança, de rua, quando a gente vê alguém convulsionando, a gente só vira o cara de lado lá e grita pra mãe, ô oh, fulano, seu filho tá convulsionando. <risos> <risos> Ou a gente sai correndo, achando que é um diabo, tá ligado? Aí é, o é, diabo entrou é, no corpo é. e sai correndo. Não, cara, o moleque começou a convulsionar. Aí todos os fisioterapeutas ali, mano. Tá. Só tinha fisioterapeuta, deitaram o cara de lado, colocaram uma toalha na boca do cara, colocaram a perna do cara pra cima. Foi a primeira vez que eu, que eu ouvi o termo. Ó, oh, o cara tá cianótico. Eu falei, olha os caras falando difícil nossa, cara, aqui, um velho. técnico aqui no tem... campo de futebol. Eu falei, olha que incrível, cara. Eu é, lembrei é. disso, só por causa da convulsão do Ronaldo, eu lembrei desse, dessas nossas histórias aqui. É. Dessa nossa história. Marquinho, cara, mano, ficou alguma coisa, ficou bastante coisa pra gente falar, mas algo importante que não foi falado e você gostaria de ressaltar aqui, cara... Cara, a gente passeou nos assuntos gente, aqui. Eu gente, ficaria aqui mais umas três horas. A gente horas. falou bastante, né, cara? Pô, conversamos sobre muita coisa. E assim. Pô, cara, quando eu, quando eu falo de fisioterapia, eu me empolgo, né, cara? Nos, ah, nos, então. nas, nas aulas, nas pós-graduações, eu gosto de contar bastante da, da, da minha história. Uh, não que seja uma história interessante. ou... Ah, mas é bastante ou, interessante. Ou, sei lá, diferente, <laughs> muito diferente da grande maioria dos profissionais que, que sabe, que são bem-sucedidos. Eu me considero um cara. Realizado na, na, na área de fisioterapia... Uh, o, que eu, o, que eu, o que eu acho, cara... É que assim... A fisioterapia hoje... É uma profissão super já bem estabelecida... Reconhecida por, por grande parte da sociedade... Todo mundo já sabe o que, que a gente faz... O que, que a gente é capaz de entregar... Em termos de resultado... Ela... Boa parte do que a gente faz... Já é toda embasada em ciência... De alta... De, uh, de alto nível... De alta qualidade mais de, pesquisa, de 20 mil né, pesquisas são publicadas todos os anos no mundo sobre fisioterapia então Grandes assim né, a, ciência, pô, tá, a ciência pota a ciência tá interessada assim em, em desbravar né, o que a gente faz e comprovar e melhorar as nossas as nossas práticas então cara é uma, é uma profissão assim maravilhosa eu, eu sou um cara assim, extremamente realizado eu consegui formar dois filhos né na, na, na faculdade uma filha que é médica, um filho que é advogado. É o Matheus, e... O Matheus e a Marcela. E a Marcela, um Matheus que eu conheci, Um beijão para a Marcela, também. um beijão pro Matheus. Né? Sucesso pra, pra carreira de vocês. Mas tudo que isso que eles fizeram foi graças à fisioterapia, cara. Foi a fisioterapia que me proporcionou, me proporcionou uh, trabalhar, né? crescer na profissão, me desenvolver. Uh, procurar ser um bom um bom profissional né uh, uh, ser honesto comigo mesmo e, e, e com os meus pacientes entregando resultado para eles e proporcionar os meus filhos né cara uma, uma boa educação uma formação uh, legal para que eles possam a partir de agora conduzir a vida deles da melhor da melhor forma possível da melhor maneira possível e, e então assim eu eu sou muito realizado eu sou muito grato pela fisioterapia por uma profissão assim que cara Uh, dificilmente uma outra profissão teria me dado tanta alegria, tantos amigos como você. Se não fosse a fisioterapia, eu não teria te conhecido, Exatamente. né? Seus primos foram meus alunos Sim. e aí na turma do futebol, eu pô, tem um, um vir primo vir que hoje. joga a bola, vai, trazer, trazer, for perna de pau, a gente aceita <laughs> também, não tem problema. Criamos conexões, né, cara? É, é, é e pô é. e fomos, né? E a vida foi foi levando, foi conduzindo a gente para vários caminhos, mas sempre a fisioterapia ali do lado e hoje, cara, eu, eu eu sou tão feliz, cara, e tão grato pela profissão que os meus hoje, meus grandes amigos né, do, do esporte, eu pratico esporte até hoje, jogo futebol, jogo tênis, jogo beat, e todos esses meus amigos que praticam esporte junto comigo, porra, quando eles se machucam, o primeiro cara que eles lembram para se tratar sou eu, cara. Assim, Ai, pô, é, é uma alegria, entendeu? Grande, uma responsabilidade grande, porque é né, uma confiança que eles depositam na gente, mas é, é resultado de toda. De toda essa vida, né, cara? Que, que uh, são 33 anos de formado, né? Cara? Nossa, é uma, é, uma, cara. é uma estrada já, bem. Eu, eu, eu falo que eu fiz parte da história da fisioterapia, né, cara? Que bom, eu é? comecei a fisioterapia <laughs> de um jeito, hoje tá de um jeito completamente diferente. Tudo que a faculdade me ensinou hoje não tem mais nada a ver, já é uma coisa completamente diferente. Vai mudando, né? né cara? Mudou, mudou. Mas saiu uma profissão também que não vai deixar de existir, né? Nunca Porque, a gente né? vai vendo aí. Existe Nunca. um estudo que fala que em 10 anos. Cara, quase 40% das profissões que a gente tem hoje deixarão ah, de existir. É. Você sabe isso, e essa Sim. área da fisioterapia é uma área que, meu, vai ficar aí. Vai ficar vai, ficar, vai ficar, porque as pessoas vão continuar vivendo mais. Uh, vão precisar de qualidade de vida, vão precisar ser eficientes, né, fisicamente. Sim. Uh, vão precisar ter uma longevidade, né, com qualidade de vida. Isso o melhor profissional para fazer isso é o fisioterapeuta. Tem dúvida disso? Bacana, Agora eu, eu queria que você falasse diretamente com quem tá em casa é, e desse um recado para esse adolescente, cara. Adolescente que daqui a pouco tá adulto, né? Que está prestando vestibular, que tá em dúvida sobre a carreira, cara vale a pena fazer fisioterapia, cara? Vou falar uma coisa para você. No, eu na sua na sua idade, né, essa molecada que está saindo da escola agora e está decidindo por uma profissão, eu acho uma, uma uma tarefa bem complicada, bem difícil. Eu acho que não é fácil você decidir o que você vai ser para o resto da sua vida. Mas se você tem vocação, se você gosta de gente, se você gosta de cuidar de gente se você gosta de reabilitar pessoas, dar qualidade de vida para as pessoas, cara, a profissão de fisioterapeuta ela pode te realizar. Uma profissão bonita, uma profissão uh, muito próspera né, e que tem um campo de trabalho assim gigantesco. Uh, as pessoas precisam né, de, de, de fisioterapeutas. Quantidade de pessoas que hoje uh, não conseguem viver direito, não trabalham, não praticam esporte tem uma qualidade de vida ruim por causa das suas articulações por causa de dores na coluna é muito grande e uh, em, a todo momento da vida um fisioterapeuta pode trazer um, um benefício pode trazer uma ajuda muito grande para as pessoas então uh, se você tiver vocação pode pode vir para nossa para o nosso time que você não vai se arrepender <laughs> e para vereador daqui a pouco <laughs> Ô logo né? aí tô fora <laughs> Fazer uma, uma menção aqui ao seu pai, né? Que. Pô, cara. Saudade. Quanto tempo já? Cinco nos anos. Deixou... Cinco, Cinco anos! Cinco anos que ele nos deixou. Caraca, velho. Lembrar também que nosso último jogo, eu joguei metade no seu time, metade no time da Vila Maria. Foi 3x1 porque você apelou e colocou um atacante lá de Bragança. Sabe lá que de onde saiu aquele moleque que corre? Mas meteu 3 x Eu meti 1x0, que eu joguei de atacante, meti um gol de cobertura. Só que depois você apelou no segundo tempo e colocou um menino que corria lá. Que eu falei, meu Deus do céu, o moleque meteu três gols, velho. É. Aí você ganhou. Então, assim, eu me sinto... É, derrotado e ao mesmo tempo ganhador, porque eu <laughs> acho que é minha picada Quem joga meio ter picada time nunca perde. <risos> <risos> nunca perde, Marquinhos. A gente tem que promover esse, esse futebol aí, cara. É, isso. É, nós temos que voltar para promover Cara, saudade esse... do meu pai. É um cara assim que. É em seu pai. De, em termos de esporte, sempre foi uma referência pra mim. Ele sempre ele era o Elo, né, cara? E um cara agregador, um cara que gostava de reunir a turma, reunir a galera. Não é à toa que ele, por mais de quatro vezes, quatro, cinco vezes, ele levou mais de 100 pessoas pra jogar no Pacaembu e assim todo mundo guarda uma lembrança muito bacana disso daí ele é um cara muito especial e nossa deixou muita saudade é, aí para todo mundo aí uma curiosidade que essa ninguém sabe hein é. eu nunca ganhei nada em sorteio nenhum parou nada a única vez aqui que eu ganhei então eu não ganhei nada a única vez que eu ganhei alguma coisa foi num sorteio na churrascaria, depois do Pacaimbu, tá o seu pai fazia aqueles sorteios dele, cada um pegava um número, é. número 36. É. Aí eu olhei, 36, ele, vem cá, Rodolfão, você ganhou. Eu falei, 36 sou eu, não acreditei que eu ganhei. Então, o único prêmio, <laughs> <da> minha, <laughs> o único prêmio da minha vida cara, por sorteio eu, foi o único seu sorteio pai que, que você me ganhou deu, foi do meu Que pai. foi aquela, aquele garfão e aquela facona, com aquele negócio de churrasco. Que da hora. Olha aí, cara. velho. Então, que beleza, hein? Que, que carteira, olha aí, cara. Tá não lembrava disso mas... Eu lembro, porque foi a única vez que eu ganhei, o né? O único sorteio cara? que você ganhou, né? Quando o cara ganha muita coisa, ele não lembra mais, mas é, verdade. é a única coisa. Que bom, show. Marquinhos, ó, você tá no Instagram, seu Instagram já tá na tela aí, tá bom? O Instagram da sua clínica também já tá na tela, Artifísio. Repite o endereço aí pra gente. Rua Eva Périco Rachid, número 48, em São Miguel Paulista, pertinho do hospital Setubal Olha aí, ó, tá na sua tela. Eu só falei para ele falar porque fica mais, fica mais poderoso quando ele fala. Vai lá, quem precisar que estiver morando na região, quiser ter uma experiência bem incrível aí na área de fisioterapia, bem diferente, com uma, uh, tecnologias muito avançadas, ultrassonografia para exame de imagem, dinamometria para avaliação de força. Uh, quem entende do esporte sabe o que é um recovery, né, uma recuperação muscular uhum. pós-treino, a gente faz lá também. A gente tem todo um. um e uma equipe de profissionais altamente qualificada, alguns foram alunos meus, é uma turma muito boa. Desde a recepção aí até os fisioterapeutas, você vai ter uma experiência muito incrível lá com a gente. A gente pode poder te ajudar. Quem precisar, estamos à disposição. Olha aí, Marquinhos. E você que está em casa, eu quero agradecer a sua, a sua audiência. Quero agradecer por você compartilhar essa live logo, logo. Siga a gente no Instagram, tá bom, meu irmão? A gente, ó, o Instagram já tá aqui embaixo. E um beijo e até a próxima. Obrigado. É isso.